the main lane low. You was never really rooting for me anyway. When I'm back up at the top, I wanna hear you say, you don't run from nothing, dog. Get your soul. Em Santarém, somos 10 mil associados. Mas isso é mais que números. Somos pessoas acreditando que dá para ser melhor. Buscando juntas por alternativas mais inteligentes e sustentáveis. Comemorando e preparando nossa quarta agência na cidade. Fazendo do Sicredi a maior instituição financeira daqui. Somos 10 mil e esse número vai aumentar. Vem pro Sicredi. Aqui o seu dinheiro rende um mundo melhor. Tá querendo comprar um celular? Então fala com quem entende. Vem pra Casa do Celular. A única franquia do país especializada em celular e não para de crescer. São várias lojas espalhadas por todo o Brasil com as melhores marcas e sempre com uma oferta melhor do que a outra. E mais, se você não tem cartão de crédito, não tem problema. Pode fazer na hora o cartão Casa do Celular e pagar em até 10 vezes sem juros. Eu não falei que aqui é diferente? Fala com o Darlan e vem, ó. Vem aqui com o Safadão pra Casa do Celular. Aqui é barato e sempre será. Jogo. Arbitragem está no. Muito bem, para você ligado com a gente aqui na I9 Mídia Digital, muito boa tarde Amazônia Esportiva. Oi. A partir de agora passamos a falar ao vivo aqui do Estádio Colosso do Tapajós, onde já, dentro de alguns instantes, você vai conferir em todas as suas emoções a partida entre São Raimundo e Altamira, jogo válido pela segunda rodada do Grupo A da segundinha do Campeonato Paraense de Futebol. Arbitragem já no centro do gramado. O jogo entre São Raimundo e Altamira será arbitrado pelo senhor Silvério Ferreira Pinto. Silvério Ferreira Pinto, portanto, vai apitar o jogo. Ele tem como auxiliares Adam Patrick Rego Correia e Geovan Parintins Lima. O São Raimundo já escalado para o jogo. O Pantera Santareno vai de Jader no gol com a número 1. Lateral direito, Ramon com a 2. Lateral 3, Caeté. Zagueiro central, Caeté com a 3. André Almeida ou André Cabeça com a 4. E na lateral esquerda, Railson. O experiente, competentíssimo comentarista esportivo, Luiz Carlos Botelho. Já ele dá sua palhinha porque a bola está rolando, torcedor! Bola rolando para São Raimundo e Altamira. Jogo válido pela segunda rodada, repito, do Grupo A do Campeonato Paraense, segunda divisão. A bola já está rolando, portanto, e já tem lateral para o time do Altamira. Altamira começa a mexer ali na redonda com o zagueiro número 4, Fernando Luiz. Ele rola para o Ellison. O Ellison estica até o lateral esquerdo, Alexandre. Ele tenta o ataque e já retoma o São Raimundo. Tudo aqui, Rony. Já retomou o São Raimundo, mas o Altamira se recupera. Agora sim, vamos ouvir o Boa Tarde de Mino Andrade, trazendo o destaque do jogo. Alô, Mina, boa tarde. Muito boa tarde, Rony. O destaque do jogo é a estreia da equipe do São Raimundo. Segunda rodada do Parazão, Série B 2021. Segunda rodada do São Raimundo recebendo o Altamira, que estreou aqui em Santarém no último sábado, diante do Francisco, no empate. 0-0. Pantera jogando em casa, quer fazer o dever de casa em busca dos 3 primeiros pontos. Tá certo, Minael, muito obrigado pela sua participação, bem-vindo ao trabalho. O Altamira já tem falta para cobrar aqui no setor direito de ataque. O número 10, Nino, está posicionado, vai alçar na área do Pantera. Já temos aí 1 minuto de jogo, vai ser cobrada a falta. Aí o Nino jogou na área. Subiu a zaga do Pantera, subiu ali o goleiro Jader, não deu rebote para ninguém, a bola é dele. Já saiu jogando rapidinho com as mãos para o Wendel. Luiz Carlos Botelho, o seu boa tarde, a sua impressão acerca desse jogo. É a estreia do Pantera na segundinha do Parazão, tio Lala. Boa tarde. Muito boa tarde, Rony. Muito boa tarde, Aminael Andrade. Lá embaixo, comandando as ações mais de perto. E nós aqui vamos ter a função e a incumbência de conversar com os senhores acerca de como a partida vai se desenvolver. É claro que o São Raimundo faz uma estreia, eu acho que boa, já tem um resultado do primeiro jogo entre São Francisco e o próprio Altamira, que foi empate em 0-0, então tem condição
de fazer conhecer o adversário, porque viu o adversário jogar. Então, acho que são pequenas vantagens, mas que são vantagens. Joga em casa e tem um pouco de responsabilidade de fazer o placar e sair com uma vitória. Entretanto, nós sabemos que jogo só se ganha após 90 minutos. Vamos aguardar e vamos ver quem tem garrafa seca para vender. Aí, portanto, a primeira impressão do jogo do nosso comentarista Luiz Carlos Botelho. Agora tem falta ali para o Altamira. Falta sofrida ali pelo meio-campista da Onça Guerreira de Altamira. Foi o Nino que sofreu a falta, número 10, Nino. O Altamira que vem, né, de uma estreia com um empate, como disse o Tilalá, contra o São Francisco no último sábado aqui mesmo no Estádio Colosso Tapajós. Veio para os dois jogos aqui na Pérola e depois retorna para Altamira para enfrentar os times santarenos lá em seus domínios. Aí o Altamira vem para a cobrança de falta. Jogou na lateral esquerda, ali para o Alexandre. Ele tentou a área, já tirou a zaga do São Raimundo. Tentou fazer uma graça ali, o centroavante Thiago perdeu a bola. Vem o Altamira, com o número 8, o Belete. Deu um chutão, subiu a bandeira aqui. Subiu a bandeira de Adam Patrick Rego, dedurando o impedimento do time do Altamira. Já temos aí 3 minutos jogados aqui no estádio Barbalhão. 0 para o São Raimundo, 0 para o Altamira. É o Campeonato Parense da Segundina que você acompanha aqui na I9, no canal da I9 no YouTube. Aquele abraço para você acompanhando a nossa transmissão. Seja bem-vindo. Você pode mandar o seu recadinho aí no chat da transmissão, que daqui para ali nós vamos mandar um alô para você, tá bom? O clima, tio Lala, tá super agradável para jogar bola, né? Pareceu que ia chover, o sol sumiu e agora tá aquele clima assim gostoso, nublado, mas bacana para jogar bola, né, tio Lala? Muito diferente, Rony, do primeiro jogo, que foi um sol escaldante, né? Hoje realmente até isso está ajudando a equipe do São Raimundo para que faça um bom jogo. Verdade, tem jogador do Altamira caído ali no gramado. E agora um do São Raimundo. Vamos ali, o árbitro vai chamar o atendimento, me parece não ser necessário. É o Balão Marabá, pelo Altamira, está ali. Já levantou, me parece ser só ali uma tontura, já vai para o jogo. Sicredi, onde... Caio, eu tô sem a deixa, Caio. Posso ver pra mim? Muito bem, olha só, Raimundo tem falta para cobrar ali no setor direito de ataque. Bola alçada na área. Olha aí, a bola vai passando com perigo. Na frente do goleiro Jefferson, capitão, rapaz. A bola foi cobrada, ninguém triscou na pelota e ela foi passando, uma bola perigosa, mina. E parece ainda com problema técnico no microfone do Mira. Tira lá, foi uma jogada de perigo ali do Altamira. Foi o primeiro, digamos, podemos dizer, aliás, do São Raimundo, né? Podemos dizer o primeiro ataque, né? O primeiro ataque e cobrança de bola parada, que hoje em dia é uma arma de quase todos os clubes brasileiros, não só aqui. Então o cruzamento foi bem feito, mas a turma não esperava. Ela passou em frente da área, ninguém pegou e apenas do tiro de meta. Muito bem, já temos aí 6 minutos jogados do primeiro tempo. Placar permanece zerado, 0 para o São Raimundo, 0 para o Altamira. E você ligado com a gente aqui no canal da I9 no YouTube, muito obrigado pela sua companhia. Com certeza, com a falta do torcedor, a ausência do torcedor no estádio, é claro que o torcedor vai se ligando cada vez mais aí no canal da I9 no YouTube e acompanhando a nossa transmissão. Aliás, eu quero aproveitar e mandar um abraço para toda a turma aí da TV Cidade, TV Cidade RBA, é a Band lá de Altamira, Altamira, Brasil Novo e Vitória do Xingu. Olha o lance perigoso ali na área do São Raimundo. O Altamira pediu ali pênalti, né? Era um lance realmente
perigoso. Foi. Reclamo ali que foi empurrado. O jogador número 11, Thiago Bala, do Altamira. O árbitro mandou seguir. E, portanto, não deu em nada. Eu mandava um alô para a cidade de Altamira, para a Band RBA, canal 19.1 HD, né? Altamira, Brasil Novo e Vitória do Xingu. Essa turma toda aí acompanhando a nossa transmissão, torcendo, claro, pela Onça Guerreira lá de Altamira. Um abraço para todo mundo aí, obrigado pela companhia. A TV Cidade RBA, que tem como diretor-geral nosso amigo Marquinho Nascimento, e o diretor de esporte, o Elivan Santarém. Um abraço para essa turma aí, obrigado pela companhia. Vamos saber se está tudo bem aí com o microfone do Mira Andrade. Alô, Mira, tá me ouvindo, Mira? Oi, agora sim, está tudo bem. Exatamente aqui por baixo, Rony. Deixo logo mandando um abraço para o Mauro Borges, está lá em Belém. Inclusive, por disse, enquanto, o Rony passou Mira, né? Muito rápido a escalação. Um abraço para o Mauro Borges, né, lá em Belém, está nos acompanhando. Exatamente, acompanhando esse jogo aí. Pela segunda divisão do Campeonato Paraense de Futebol, São Raimundo e Altamira. Ele disse, o Rony passou muito rápido a relação, depois você passa mais devagar. E daqui a pouco a gente manda a relação aí pro Mauro Borges, lá da Rádio Clube de Belém. Vem acompanhando aí. Vem o São Raimundo, tocando ali no meio campo. Já temos aí 8 minutos jogados desse primeiro tempo. Segue São Raimundo 0, Altamira 0. São Raimundo toca a bola aí no setor de meio de campo. Bola com o número 3, Caeté. Ele tentou esticar o balão de couro ali para o ataque. Era para o Wendel. Interceptado o ataque pelo Altamira, pela zaga do Altamira, que sai jogando. A bola ali com o número 6, Alexandre, o homem do Pitó. Olha o Altamira descendo com perigo. Agora com o número 7, Balão Marabá. Vai bater pro gol, bateu. A bola saiu para fora. Para fora ali o chute do Balão Marabá. Mas chegou com perigo mais uma vez o time do Altamira. No Parazão da segunda divisão, o esporte é de primeira. Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Agora o São Raimundo tentava ali o ataque e tirou a zaga do Altamira. Já cobrado o lateral. Amorteceu no peito. Deixou o balão de couro no chão ali, número 5. É o Léo Santarém. Recebe novamente. Tentou o ataque aqui. Olha aí, ganhou bonito. Bola com o lateral Raílson. Tentou o ataque. Cortou a zaga do Altamira. E retoma. Vem o número 10, Nino. Abriu aqui para o número 3, olha o zagueirão. O Ellison subiu para o ataque. Rapaz, o zagueirão número 3, o Ellison sofreu a falta ali na intermediária. Falta frontal para o time do Altamira. Que me parece, Tilalá, parece que está gostando do jogo, né? Olha, é a mesma impressão que eu estou tendo. É uma equipe mais disposta, tocando a bola. Há poucos instantes pelo lado esquerdo fizeram uma triangulação muito boa. Chegaram de novo. Estamos dominando o meio de campo. O São Raimundo ainda não conseguiu encontrar a sua sistematização na passagem da bola da defesa para o meio e o ataque. Está se perdendo, o Altamira rouba a bola no meio de campo e vai quase que num contra-ataque, como foi esse agora, que o zagueiro foi obrigado a fazer falta, porque senão o cara ia embora e a coisa ia ser muito difícil. Amarelo. Uma falta que o juiz marcou corretamente, a falta em favor do Altamira. Tá certo, olha aí, o Altamira, portanto, tem falta Amarelo. Perigosa ali na intermediária central. Preparado ali o número 10, Nino. Ele é canhoto. Preocupado o goleiro Jader. 11 minutos do primeiro tempo, 0-0. Preparado o Nino, autorizado. Correu, bateu, subiu demais, pra fora. Sem perigo para o goleiro Jader. A cobrança feita ali pelo Nino. Do time do Altamira. Foi o Nino. Ele acabou isolando. Sai e jogando na goleiro cobrança Jader. Da falta aí pelo Nino. O bola André Messalão. Com o Raílson. Ele devolve para Léo Santarém. Mais atrás para Caeté. Agora uma falta ali no meio campo.
marcada pelo juiz Silvério Ferreira. Já cobrada. Vem o São Raimundo no ataque. Rony. Olha aí. Opa! A bola saiu, segundo bandeira, mas chegou com o perigo o São Raimundo. Inclusive, a finalização chegou a bater na trave. Foi do Thiago Pará. Ali, o centroavante Thiago. Mas não estava mais valendo o lance. O bandeira já tinha marcado o impedimento do ataque do... Aliás, a saída de bola pela linha de fundo do ataque do São Raimundo. Veio o Altamira. 12 minutos jogados do primeiro tempo. Placar zerado, 0 para o São Raimundo, 0 para o Altamira. E você acompanhando tudo, as emoções da segundinha do Parazão, aqui no canal da I9 no YouTube. Você pode compartilhar o link aí para os seus amigos, viu? Vai compartilhando, vai mandando sua mensagem, vai deixando o seu palpite. A gente vai já registrando tudo por aqui. Bola ali com o goleirão, capitão. Ele sai jogando. Zagueirão. Rony. O Ellison agora despacha. Despachou para o ataque. Silvério deu falta ali do... Um toque de mão do jogador do Altamira. Um abraço aí para o meu amigo Tustão, rapaz. Grande Manuel Garcia, o Tustão, está acompanhando a gente lá no Arapixuna. Ele é torcedor do São Raimundo, está acompanhando aí a nossa transmissão lá no Arapixuna. E agora, o Silvério deu uma falta ali, o time do Altamira não gostou. A falta ali no meio campista, o Wendel, do São Raimundo, né? Vem o São Raimundo, já cobrada a falta. Bola ali com o zagueiro Caeté. Tentou o lançamento no ataque, a bola saiu sem perigo pela linha de fundo. É tiro de meta para o time do Altamira. Tchulalá, temos aí 14 minutos jogados. Qual é a sua impressão nesses primeiros minutos de jogo? Olha, a verdade, o jogo está equilibrado, mas tem que se dizer que o Altamira está um pouco melhor. O Altamira tem mais domínio de bola, né? O São Raimundo, como eu disse, ainda não se encontrou no meio, normalmente está perdendo as jogadas de meio de campo, e isso acaba prejudicando o andamento nessa passagem da bola do meio de campo para o ataque. Agora, o Altamira com esse empate é um placar que lhe agrada, porque ele empatou o primeiro jogo, ele empata o segundo aqui, ele leva os dois resultados para casa. E aí a coisa fica difícil, porque tem um Raifran ainda pelo caminho. Então é muito importante que o São Raimundo faça esse equilíbrio nesse momento, para que possa realmente traduzir isso em vitória. Mas até agora, me parece um pouco melhor. O Altamira está mais consistente no passe de bola, na tomada de bola do meio de campo, para avançar para o ataque. Aí, portanto, o nosso comentarista Luiz Carlos Botelho, o Tio Lalá. E a sua impressão acerca desses primeiros, agora 15 minutos, Rony, de jogo. Oi, Mina. Só confirmando, Rony, aquela falta exatamente em favor da equipe da Altamira, confirmando aí o André Almeida, número 4 do São Raimundo, levou o cartão amarelo, o primeiro do jogo. André Almeida. Isso, número 4 do Pantera. Tá certo, Mina. André Almeida, que, segundo a informação do Mineiro, levou o cartão amarelo, é jogador lá de Itaituba, né? Conhecido lá no futebol itaitubense por André Cabeça. É o Cabeção. É o Cabeção, né? Exatamente. Tá certo. Um abraço aí para a turma de Itaituba, com certeza acompanhando também a nossa transmissão. Olha, quem está acompanhando a nossa transmissão também é o Antônio Cristiano, lá em Fortaleza, no Ceará, viu, Tio Lala? Antônio Cristiano disse, eu estou assistindo o jogo aqui de Fortaleza, ligado aqui no jogão entre São Raimundo e Altamira. Quem mais aqui? O Alan Campelo disse que o jogo está feio. Diz que o jogo está feio, e tem um outro torcedor aqui acompanhando o jogo que disse que está reclamando do gramado do estádio. É o Jairo Garcia, né? Gramado super castigado. Realmente, para quem viu o gramado do Colosso... É verdade, Rony. Para quem viu o Colosso Tapajós, acho que o melhor gramado da região, e hoje a coisa está feia. É.
infelizmente. Mas o Cléo bateu muito nessa tecla no jogo passado, durante São Francisco e Altamira, né? E ele lembrou que o estádio está em reforma, né? Tá em reforma e tudo mais. Então a gente espera que após essa reforma o gramado do Colosso volte a ser o que era o gramado do Colosso, né? Um dos melhores gramados do estádio do Pará, sem dúvida. Muito bem, já temos aí 17 minutos de jogo. Jogo, por enquanto, zerado. 0 para o São Raimundo, 0 para o Altamira. Não teve ainda um lance, assim, que tirasse a respiração do torcedor, né? Tá um pouquinho meio morno aí esse jogo. Tá igual o mormaço aqui no Colosso, né? Não tem sol, mas também não tem emoção. E vem o São Raimundo. Descendo ali com o jaqueta número 4, é o André Cabeça. Tentou ali o ataque, o árbitro Silvério deu falta ali no meio campista do São Raimundo, que está ali no solo sentindo os dores. Na cabeça, Rony, ele bateu a cabeça. Um tranco na cabeça, já se levantou ali o número 9, é o ele Thiago. Ele tem toda a vantagem, né? Como o time não levou, então ele voltou atrás e marcou a falta a favor do São Raimundo. Falta em cima do Thiago Pará. Preparado ali o Wendel, número 10 para a cobrança, o velhinho Wendel. Uma falta ali na intermediária de ataque do São Raimundo. O Wendel posicionado, vai jogar na área do Altamira com certeza. Já temos aí 19 minutos de jogo, 19 minutos de partida no Colosso, tudo zerado. 0 para o São Raimundo, 0 para o Altamira. Autorizada a cobrança, jogou o Endo na área, tentou o desvio, ataque. Tirou a zaga do Altamira. Olha aí, o zagueirão tentou sair jogando, perdeu a bola. Tirou novamente ali o número 6, Alexandre. Aí vem o Altamira agora para o ataque, no contra-ataque, tentou esticar para o ataque, a bola foi muito longa, saiu pela lateral, arremesso para o São Raimundo, já cobrado. Pantera toca a bola ali na zaga, agora tentou um lançamento, corta a zaga do Altamira, recupera o São Raimundo. Bola saiu pela lateral. Arremesso lateral para o Pantera. Cobrado pelo Railson. Ainda ele. São Raimundo tentou. Olha o Wendel chegando, bateu. Defendeu o goleiro! Uma trama bonita do Pantera ali na entrada da área. A bola foi enfiada para o número 10, Wendel. Ele bateu de canhota, o goleirão, capitão. Tirou com o pé, rapaz. Mina Andrade, um lance bonito do ataque do Pantera, Mina. Quase o São Raimundo abre o placar aqui no Colosso. Lance bonito, exatamente. Faltou ali um pouco mais de paciência para o Wendel. Camisa pensante, capitão da equipe do São Raimundo, com um pouco mais de tranquilidade, tirava ali fora do goleiro. Ainda deu tempo exatamente dele defender e a zaga afastar o perigo no chute do Lucas. Agora um escanteio cobrado pelo Wendel. Goleirão, capitão, deu ali um munecaço, voltou para o Wendel. São Raimundo continua no ataque. Aí agora o Thiago tentou um chute. São Raimundo recupera a bola. Já aqui no setor de defesa. Com o Ramon. Bola sobrou aqui para o número 11. É o Matheus, perdeu a pelota. Recupera o Altamira, que sai no contra-ataque. Aí o Nino. Meteu aqui para o Thiago Bala. Ele é perigoso. Vem Thiago Bala para cima da zaga do São Raimundo. Tentou ali a bola para o Nino, perdeu. Tá uma briga agora boa, recupera o Altamira. Com o Belete, habilidoso. Fez o giro. Agora o número 612, o Alexandre. Sofreu a falta. Aliás, é o Rubens Tipaia, né? O meia dúzia.
Ei, Rony. Diga, tio Lola. Rapaz, eu fico impressionado. Olha, o Wendel, ele perdeu um gol que pode fazer falta. O gol certo. Ele tinha toda a condição de fazer o gol. Ficou cara a cara com o goleiro. Uma chance dessa num jogo, às vezes, de detalhe, é importante perder um gol desse, porque pode fazer falta no final. Pois é. Ele, é que ele bateu com a esquerda, né, tio Lola? Eu acho que se ele... É que tava pro... Era o lado que tava... Tava virado, mas eu acho que se fosse com a direita ele fazia o gol, porque o Wendel é um jogador muito técnico, experiente, né? Já fez muitos gols. E é ambidestro ele. É ambidestro, né? Mas a canhota não funcionou dessa vez, né, Mina? Já temos aí 23 minutos de jogo. Placar zerado aqui no Colosso, 0 São Raimundo, 0 Altamira. O jogo deu uma melhorada, né, tio Lala? Com certeza, deu uma melhorada. E uma coisa que me chama a atenção, essa zaga do Altamira, Rony, ela é muito alta. Ela é alta, então o São Raimundo tem insistido com o lançamento pelo alto. E tem que entrar com essa bola no chão, porque pelo alto, esses caras vão ficar com dor de cabeça de tanto cortar a bola no alto. Então tem que prestar bem atenção, eu acho... Como foi a triangulação agora há pouco aí, né? Exatamente. É muito mais fácil do que entrar pelo alto. E olha, para provar exatamente a fala do querido Luiz Carlos, o Jorge gritou aqui exatamente reforçando a fala do Oswaldo. Põe a bola no chão, tem que trabalhar lá no ataque. Tá certo. Tá em sintonia aqui o Tilalá com o treinador. Unimed Oeste do Pará. Cuidar da sua saúde, esse é o plano. 24 minutos jogados, vem o São Raimundo. Já vinha, não vem mais, já foi recuperada pelo Altamira. Ali com o Wendel, brigou agora, o Wendel recupera a pelota. Sofreu falta agora, foi puxado ali o número 10, Wendel. Ali na intermediária, próximo ao bico da grande área, setor direito de ataque. Uma bola que pode ser perigosa, né? Um ataque perigoso do São Raimundo ali, com essa falta sofrida pelo número 10, Wendel. Pediu preferência ali o Raílson. Pediu preferência ali o Raílson, lateral esquerdo. Mas o Wendel também está por lá, ajeitando a redonda. Goleirão, capitão, está preocupado. Jefferson, capitão, no gol do Altamira, preocupado. Tem 4 homens na barreira. Vamos para a cobrança. Vai autorizar o Silvério. Aí vem o Wendel, bateu. Golaço! Pantera! Wendel! O velhinho, camisa número 10. Eu dizia, é uma cobrança de falta que pode levar perigo. Você vê aí o replay, no replay do lance. Bola cobrada magistralmente pelo Wendel. Ele meteu no cantinho, no ângulo, onde a coruja dorme, abrindo o placar para o Pantera. Agora São Raimundo tem 1, Altamira tem 0. Mina, o que foi que você viu no lance, Mina? Ele sofreu, ele bateu. A falta exatamente ficou ali no local determinado pelo árbitro Silvério Ferreira Pinto. Escolheu o canto superior esquerdo do goleiro Jefferson, capitão. Foi para a bola, mas não deu. Com categoria, ele usou a direita, bola no fundo do barbante, o Pantera marca o primeiro na competição, vai vencendo de Altamira nesse primeiro tempo, 1-0 no placar. Portanto aí 25, com 25 minutos de jogo, o Pantera abre o placar, tio Lala. É verdade, e há poucos instantes você falava que a perna boa é a direita, e agora eu até pensei que ela ia ficar pro lateral esquerdo, né? Pro lateral esquerdo, Raílson, porque a perna esquerda é a forte. Mas ele cobrou desviando da barreira, a bola fez uma leve curva, ganhou altura e foi no ângulo. Essa bola não tem goleiro, essa é aquela que chamam o verdadeiro pombo sem asa. Então, 1-0, isso é muito bom, né? Porque estamos aí
a 25, 27 minutos do primeiro tempo. O gol agora dá tranquilidade ao São Raimundo de tocar melhor, o posicionamento de campo melhorar. E eu acho que a coisa agora pode andar bem, porque o São Raimundo estava meio... O jogo estava equilibrado e o São Raimundo, o Altamira, em alguns momentos, estava levando perigo. Principalmente porque eu gosto desse jogador, o Thiago Bala. É veloz, dribla bem, mas agora o São Raimundo tem a direção do jogo e tem 1-0 no placar, Rony. Tá aí, portanto, a falinha do nosso comentarista Luiz Carlos Botelho. O São Raimundo, portanto, na frente. Golaço de falta do jogador Wendel. É o craque do Pantera, número 10, né? Jogador rodado, experiente, mas ainda com muita vitalidade e muita experiência a serviço do Pantera. Olha, agora, aí, o Silvério está economizando cartão nesse primeiro tempo. Pois é, uma outra falta ali quase no mesmo local da falta anterior que saiu o gol, né? Uma outra falta ali no setor direito de ataque do São Raimundo. E como disse o Mira, não saiu o cartão, mas o jogador do Pantera está lá ao solo. Já temos aí 28 minutos desse primeiro tempo. São Raimundo tem 1, Altamira tem 0. E a gente abraça você que está ligado aí na nossa transmissão, acompanhando esse jogão de bola. Já temos aí quase 700 pessoas no nosso canal acompanhando o jogo entre Altamira e São Raimundo. Isnara Nogueira, cadê Thiago, moleque novo, não está jogando? Perguntou ela. Cleiton Bezerra, estou em Teresina, no Piauí, acompanhando a nossa transmissão, né? O Diego Souza também está ligado na transmissão, lá na Sublimax. Enfim, todo mundo acompanhando a gente, aquele abraço, boa tarde, obrigado pela companhia. E 9, na cobertura da segundinha, é emoção de primeira. Fazenda Surubim, Estrada Barreiras, quilômetro 28 em Itaituba. Muito bem, saiu o cartão amarelo aí, Mina? Já vou te confirmar ali no bolo, o Silvério está anotando lá. Saiu o cartão, a gente não sabe para quem foi. Já o Mina confirma, portanto. E o São Raimundo prepara a cobrança de falta ali. É um pouquinho mais cambado para a direita. Não tá tão frontal como estava a anterior. E me parece agora sim, o Railson vai fazer a cobrança. Não estou vendo o Wendel por lá. De qualquer forma, é uma cobrança que leva um certo perigo para a meta do goleirão capitão. Número 10, Nino. Amarelo aí. Nino, portanto, do Altamira, recebeu o cartão amarelo. Aí vem a cobrança de falta. Jogou na área, olha, toque de cabeça! O Thiago meteu o cucuruto na bola. Goleirão, o capitão fez uma grande defesa. Volta o São Raimundo, ainda no ataque. Olha aí, rapaz. Tentou ali Caeté. O voleio, o zagueirão Caeté. Tentou, pegou de voleio. Bola subiu por cima da meta, mas foi uma jogada plasticamente bonita do ataque do São Raimundo. Seria plástica, exatamente. Mas eram dois jogadores da equipe do São Raimundo e ela poderia ser trabalhada melhor, com certeza, Lígio. Agora, no lance anterior, Mina, o goleirão fez uma boa defesa ali na cabeçada do... Fez uma boa defesa. Né? Exatamente, fez uma boa defesa lá o goleiro Thiago. Se não fosse, aliás, o goleiro Jefferson, capitão, não seria o segundo da equipe do Pantera. Verdade. Que está jogando ali o Altamira com o seu setor de defesa. Agora o Rubens Chipaia se atrapalhou todo com a bola. Saiu pela lateral. Olha, um abraço aí para o Davidson Luan Silva. Davidson Luan Silva acompanhando a gente lá no... A gente já confirma aqui onde está ouvindo o Davidson. Um abraço aí para o Odair Maia, lá em Itaituba. Também está acompanhando a nossa transmissão. Aldaí Souza, abraços para vocês aí, tio Lalá, disse o Aldaí Souza. Muito obrigado, né? Estamos aqui, estamos aqui mostrando para você o que é importante, que é o jogo São Raimundo vencendo. Tá certo. Vem o Altamira. Temos aí 32 minutos de partida.
Altamira, vamos ver como é que vai ser o comportamento do Altamira a partir do gol, né, Tio Lala? Porque vamos ver se contenta, digamos assim, com esse 1-0, se vai para cima ou se segura esse placar para tentar uma outra sorte lá nos seus domínios. Por enquanto... Rony. Diga, Mira. Olha, esse jogo aqui, a nossa transmissão, queremos só dar uma notícia não muito legal, né? Uma notícia triste realmente. Fez sua Páscoa hoje, o professor Mário Humberto, né? Jogou muito futebol de salão, mas era professor conhecidíssimo, rapaz. Conhecido como Mário Sarapó, né? Nos deixou no início da tarde de hoje. Tá certo, uma notícia realmente triste, a gente lamenta e deseja aí condolências aos familiares. Foi meu ex-companheiro no colégio Álvaro Adolfo, foi professor de matemática. Jogou futebol de salão junto comigo, na equipe dos professores, e depois jogou no primeiro peladão no time do SESI. Era uma pessoa bastante alegre, uma pessoa muito conhecida, muitas amizades, a gente lamenta, e que Deus o acompanhe para a sua nova morada. Agora uma falta sofrida ali pelo número 10, Nino, ele que recebeu o cartão amarelo na falta anterior, e está, portanto, pendurado no jogo. Vem o Altamira. O São Raimundo deu uma recolhida, viu, Tio Lala? Tem umas coisas no futebol que a gente não consegue, às vezes, mudar. Né? Faz 1-0, aproveita. Se bem que o São Raimundo, ele perdeu um gol também há pouco, aos 31 minutos, com o Thiago de cabeça. Né? Aquele era só ele botar no canto. Acabou perdendo. Mas o São Raimundo está se resguardando. Com isso, o Altamira... Está partindo para cima. O Altamira tá. Agora não tem nenhum jogador no campo do Altamira. Está todo posicionado dentro do campo do São Raimundo. Quer dizer, o Altamira quer jogo e quer empatar. Tentou o lateral agora ali, o lateral esquerdo, Rubens Chipaia. Tentou o número 9. Bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o goleirão Jader cobrar. Já temos aí 34 minutos do primeiro tempo. São Raimundo na frente, 1-0. Golaço de falta marcado pelo jogador Wendel, número 10 do Pantera. Olha, eu quero mandar um abraço aí para a minha família que está acompanhando a nossa transmissão lá em Belém do Pará. Viu, Tio Lala? Família Dantas Vasconcelos em peso acompanhando a nossa transmissão. Mas especialmente para o meu irmão Rivânio Dantas, que hoje, 19 de outubro, está fazendo mais um ano de vida. Cinquentou. Um abração pro meu irmão Rivânio, saúde, parabéns para você, muitos anos de vida. Vem o Pantera chegando, olha o ataque, olha o São Raimundo chegando com o Luquinha, gol! Gol! Do Pantera! Lucas Dayan, número 8. Depois de uma belíssima jogada do São Raimundo no ataque, a bola foi cruzada na área, ele estava lá como um bom oportunista, completando o lance e mandando pro fundo do gol do goleirão capitão. Agora o Pantera tem 2, Altamira tem 0. Mina! Pois é, o Pantera teve paciência, né? Depois do primeiro gol, para trabalhar a bola, e a bola foi lançada exatamente para ele. Oswaldo Montealegre apostou no Luquinha. Na última partida aqui da decisão do Campeonato Santareno, ele falou: esse rapaz vai me ajudar. E já começou a ajudar a equipe do Pantera, marcando o segundo gol do São Raimundo contra Altamira. Ótimo lançamento do jogador Wendel. E ele aproveitou, colocou a bola, quase entra com bola e tudo. Na meta de Altamira, São Raimundo 2, Altamira 0. Pois é, o Lucas é um rapaz lá do Cipoal, viu, Tchulala? Muito habilidoso. Conheço ali o pessoal ali do Cipoal, já estive lá brincando bola com eles. Eu conheço o futebol do Luquinha, muito habilidoso realmente, e com certeza vai ajudar muito o Pantera aí nessa segundinha do Parazão. Agora, Tio Lala, 36 minutos, jogou, saiu aos 35, o São Raimundo faz 2-0. Faz 2-0 e esse jogo pode surpreender. Eu acho que o São Raimundo tem caixa para fazer mais, porque a tendência agora é a tranquilidade, como disse o Minael lá embaixo. Bem observado. Agora o São Raimundo tem que ter
estabilidade, tocar a bola, chegar como chegou e a gente pode até ter uma surpresa, uma goleada. Quer dizer, o São Raimundo, no momento, ele domina as ações, tem o jogo na mão, que é o mais importante. Nós estamos praticamente, já passamos da primeira metade do primeiro tempo, então isso dá uma vantagem muito grande. Porque mesmo que o Altamira saia, esse placar de 2-0, ele é um placar que às vezes prega peça, mas do jeito que o São Raimundo está jogando e o Altamira, se não mudar a situação, ou pelo menos não fizer pelo menos um gol antes de descer para o vestiário, a coisa fica mais fácil para o São Raimundo. Muito bem, já temos aí 37 minutos de partida. São Raimundo amplia, portanto, o marcador. 2 para o Pantera, 0 para a Onça Guerreira, lá de Altamira. Olha, deixa eu mandar um abraço aí para o Antônio Ribeiro, está lá em Porto de Mós. O Sargento Ribeiro torcendo aí pelo time do Altamira, torcedor do Altamira, e o Sargento Ribeiro está lá em Porto de Mós acompanhando a nossa transmissão. Um abraço também para o Elson Rodrigues. Elson Rodrigues acompanhando a nossa transmissão. Vem o Altamira, olha o cruzamento na área, não tem ninguém do Altamira. A bola saiu. Bola saiu, apontou ali bandeira de escanteio. É escanteio para o Altamira depois de um bonito cruzamento aí do centroavante, o Taperaçu. Olha, quem também está acompanhando a transmissão é o Júnior Cavalcante. Manda um alô para o tio Bereto. Deve ser isso, né? Muito bem, um abraço para ele. Vamos lá, então. Você continua acompanhando a nossa transmissão. Vá compartilhando o nosso link aí. O Altamira vem para o escanteio. Cobrado, subiu o Taperaçu, bateu de cabeça, defendeu o goleirão Jader. Não era o Taperaçu, era o zagueirão, né, Mina? Exatamente, o Oswaldo chamou a atenção, isso no vestiário. O Ellison, ele sobe bem, realmente, e aproveita todas as bolas paradas. Desta vez foi o Fernando Luiz. O Fernando Luiz, número 4. E foi, o Jader deu sorte que foi em cima o cabeceio, né? Foi em cima. A queima-roupa, mas o Jader, com toda a sua experiência, fez a defesa. Um bom lance de ataque do time do Altamira. Aos 39 minutos desse primeiro tempo, São Raimundo na frente aí com 2 gols no placar. E 9 na cobertura da segundinha, emoção de primeira. Laboratório Amazônia, exames laboratoriais e diagnósticos por imagem. Lembrando que se o técnico Oswaldo Monte Alegre quiser fazer alguma substituição no vestiário, ele tem à sua disposição no banco o Jardel com a 12, o Auricélio com a 13, o Samuel com a 14, o Iago com a 15, o Ariel com a 16, o Edson com a 17, o Jobson com a 18, o Marcos com a 19, o Velber com a 20 e o Rodrigo com a 44. Já já a gente bate o banco do Altamira, que vem para o ataque. Um abraço para o Padre Samuel, lá em Belém. Hoje, torcedor alvinegro, mandando um abraço aí para o nosso querido tio Lala. Opa, obrigado. Aí vem o São Raimundo, contra-ataque perigoso do Pantera. Vai alçar na área, olha aí, cobrança para fora. Cabeceou para fora. Um lance perigoso de ataque do São Raimundo. Chegava por ali o meio-campista. Era o 7, rapaz, do São Raimundo. Maxi Sandro. Né? A bola, ele meteu a cabeça na bola. Ela subiu muito por cima da meta do goleirão capitão. Mas foi um lance realmente perigoso do São Raimundo. Mais um de ataque. Vem o Altamira. Doutor Ademar Pinto, torcedor alvinegro, disse, olha, gol de craque, criado na base, se referindo ao gol. Rio Tapajós Shopping, completa você. Altamira tem lateral, já cobrado. Bola aqui com o Fernando Luiz. Virou o jogo, buscando o Rubens Chipaia. Aí vem o lateral esquerdo. Bola na área, tirou a zaga do Pantera. Vem o Wendel. Abriu para o Thiago. Thiago deixou de calcanhar. Perdeu. Recupera o Altamira. Vem para o ataque.
Jogada perigosa do Altamira ali no canto da área. Olha aí, vai bater, não deu. Ainda Thiago Bala. Tentou ali o número 5, Alexandre. Recupera o São Raimundo. Retoma o Altamira. Vem o 7, Balão Marabá. Ele é habilidoso, tentou passar, não deu. Bola pela lateral. E arremesso para o Altamira. Chegamos aí a 42 minutos do primeiro tempo. São Raimundo vencendo 2 a 0. Lateral cobrado pelo lateral David. Fernando Luiz. Meteu na cozinha do Pantera. Tirou a zaga, recupera o São Raimundo. Olha o Luquinha. É o Lucas. Pois é. De trivela, tentou ali o Wendel. Vem o Thiago, ganhou a jogada. Ainda o Wendel. Só Raimundo cadencia. Toca a bola o Pantera. Está vencendo o jogo. Bola chega aqui no número 3, Caeté. Ele de longe recua para o goleirão Jader. Agora sim o Jader dá um chutão para o ataque. Tchulalá, 43 minutos. Primeiro tempo já se encaminhando para o seu final aí. Vamos esperar o ataque do Pantera. Bola com o Wendel. Abriu na direita. Para Ramon. Ramon para o Max Sandro. Caeté. Léo Santarém. De novo para Max. Recebe o Wendel. São Raimundo toca a bola. Gasta o tempo. Tirou lá. E parece que esse vai ser o placar do primeiro tempo. O São Raimundo vai conseguindo uma vitória importante nesse primeiro tempo de partida. 2 São Raimundo, 0 Altamira. É verdade. Eu acho que os 2 a 0, não tem dúvida, foi muito bem constituído. Um gol de falta muito bem batida. Depois uma triangulação pelo lado direito para que o pequenino, né, mas bom jogador, Thiago, chegasse para fazer o segundo gol. Agora, eu digo mesmo, ficou de bom tamanho. Eu acho que o São Raimundo tinha condição de sair daqui com 4-0 nesse primeiro tempo. Porque perdeu dois. Perdeu aquele do Wendel, lembra? E depois perdeu um de cabeça sozinho. Acho que foi o Lucas, que subiu sozinho e cabeceou em cima do goleiro. Então, eu acho que o São Raimundo, nesse primeiro tempo, sobrou. Essa é a verdade, sobrou no primeiro tempo. 2-0 está de bom tamanho. E segundo tempo, acho que tem condição aí de até aumentar, de até a gente pensar num placar até melhor para o segundo tempo. Mas futebol a gente tem que ter paciência, calma. Vamos ver o segundo tempo como voltam as equipes. Mas acho que o São Raimundo fez um belo primeiro tempo com esse placar de 2-0, Rony. Tá certo, já temos aí 45 minutos. Subiu a placa ali, Mina? Quanto de acréscimo? Subiu. Só 2 minutos. 2 minutos. É, exatamente. Portanto, vamos a 47 nesse primeiro tempo. O São Raimundo ali tem uma cobrança de falta para fazer. Estava recebendo atendimento do médico ali, o centroavante Thiago. Casa do Celular é barato e sempre será. No fair play, o Altamira devolve a posse de bola. São Raimundo sai jogando aqui com o goleiro Jader. André Cabeça. Tentou, olha aí o Altamira chegando no ataque. Bola seria perigosa, cortada ali pelo André Cabeça em cima da pinta. É, e o Oswaldo reclamou. Olha a brincadeira. Olha a brincadeira aí. É. Poderia sair um lance perigoso ali para o Altamira. Que tem lateral para ser cobrado. Já bateu. Está impedido. Deu impedimento ali do Thiago Bala, o bandeira. Da A para B. Fácil, fácil essa. É. Da A para B, né? Tá voltando da A para B, né, Mina? Exatamente, Rony. Na escolinha do Cléo. Goleirão Jader preparando ali para bater para frente a pelota. Estamos aproximando aí do final do primeiro tempo. Já temos aí 46 minutos jogados. O árbitro disse que vamos até 47. Chegou ali o zagueirão Wellison. Meteu a cabeça, jogou pro ataque. Agora o árbitro Silvério marca ali uma falta no centro do gramado.
no grande círculo. Já cobrada. Bola com o Rubens. Rubens Chipaia. Tentou, recuperou o São Raimundo, perdeu o Lucas. Ganhou o Matheus. Vem o Wendel. Olha como ele é habilidoso. Passou por um, passou por dois. Sofreu a falta. O árbitro Silvério Ferreira Pinto aproveitou e apitou. Final do primeiro tempo aqui no Estádio Colosso do Tapajós. De por enquanto, 2 para o São Raimundo, 0 para o time do Altamira. No gramado de jogo, o repórter Minael Andrade com o destaque desse primeiro tempo. Mina. Está esperando ali a saída dos jogadores do gramado. O Mina não pode adentrar dentro das quatro linhas. Então ele aguarda ali a saída dos jogadores. E a gente vai encerrando por aqui o nosso primeiro tempo. Aqui no Estádio Colosso, o tempo continua nublado, temperatura amena. Uma tarde realmente agradabilíssima para a prática do futebol. Nesta terça-feira, 19 de outubro, aqui no Estádio Colosso do Tapajós. E o Minael Andrade se prepara para conversar ali com um dos destaques desse primeiro tempo, o jogador Wendel, que marcou um golaço de falta, o primeiro do Pantera. Mina, é você. Muito bem, está aqui o Wendel, marcou aí um golaço, exatamente, dando aquela tranquilidade para a equipe do São Raimundo ainda nesse primeiro tempo. Né? Uma belíssima cobrança, Wendel. É verdade, né? A nossa equipe está bem postada dentro de campo, né? Pressionando a equipe adversária. Essa era a nossa proposta de jogo, até porque a gente está jogando em casa, né? Então a gente veio com o intuito de marcar os 15 minutos em cima. E tive uma felicidade, né? Fazer dois gols ali. Achei uma bola parada e tive a felicidade de fazer um golaço. E agora é dar tranquilidade, né? Ver o que o professor Ivaldo tem para passar para a gente. Ele vai ver os erros que a gente cometeu para a gente acertar no segundo tempo. E tiver a felicidade de nós fazer o gol ali. Matar o jogo. E o seu gol exatamente abriu o caminho para o jovem Luquinha, né? Marcar o ótimo lançamento. É verdade, né? Ali o Luquinha chegou agora para compor o nosso grupo, né? Um menino que desde da base vem buscando espaço, né? E o São Raimundo deu mais uma oportunidade para ele, né? Abriu as portas. E foi feliz de fazer o gol ali, né? Deu o passe para o Thiago bateu cruzado e a gente fez 2-0. Agora é manter a tranquilidade para manter o mesmo foco do primeiro tempo para a gente ampliar o placar no segundo tempo. E, portanto, Wendel, autor do primeiro gol da equipe do São Raimundo na vitória parcial de 2-0 diante de Altamira. Tá certo, Mineiro Andrade. Está aí ele conversando com um dos destaques do jogo nesse primeiro tempo, o jogador Wendel. Mas vamos dar uma rápida faturada e já já a gente volta aqui direto do Estádio Colosso com os comentários intermediários do nosso comentarista Luiz Carlos Botelho. E 9, na cobertura da segundinha, é emoção de primeira. Em Santarém, somos 10 mil associados. Mas isso é mais que números. Somos pessoas acreditando que dá para ser melhor. Buscando juntas por alternativas mais inteligentes e sustentáveis. Comemorando e preparando nossa quarta agência na cidade. Fazendo do Sicredi a maior instituição financeira daqui. Somos 10 mil e esse número vai aumentar. Vem pro Sicredi. Aqui o seu dinheiro rende um mundo melhor. Tá querendo comprar um celular? Então fala com quem entende. Vem pra Casa do Celular. A única franquia do país especializada em celular e não para de crescer. São várias lojas espalhadas por todo o Brasil com as melhores marcas e sempre com uma oferta melhor do que a outra. E mais, se você não tem cartão de crédito, não tem problema. Pode fazer na hora o cartão Casa do Celular e pagar em até 10 vezes sem juros. Eu não falei que aqui é diferente? Fala com o Darlan e vem, ó. Vem aqui com o Safadão pra Casa do Celular. Aqui é barato e sempre será.
Muito bem, estamos de volta aqui do estádio Colosso Tapajós. Intervalo de jogo, por enquanto, o São Raimundo vencendo o time da Altamira pelo placar de 2-0. E o Mina, tem destaque aí, Mina? Tem um destaque aqui, o goleiro é exatamente o Jefferson Capitão, lamentando. Com certeza esses dois gols nesse primeiro tempo ficou difícil, o time vai ter que correr dobrado agora para tentar reverter a situação, Jefferson. É, infelizmente, primeiramente boa tarde, né, a todos aí, os telespectadores aí, quem está assistindo o jogo. A gente começou muito abaixo do que a gente pode render, aceitou muito o jogo do São Raimundo, dos caras. A gente veio com o pensamento de buscar um resultado positivo, mas assim, a gente sabe da qualidade do time do São Raimundo e acabou aceitando essa pressão no início do jogo ali. A gente não conseguiu acertar, não conseguiu jogar. E infelizmente eles abriram dois gols ali, tiveram outras chances. Mas a gente tem que buscar recuperar no segundo tempo. A que se deve esse sufoco levado pela equipe? Eu acho que a gente entrou um pouquinho desconcentrado, faltou um pouquinho de concentração e para manter a organização do que a gente propôs para o jogo. E acredito que a gente aceitou muito a imposição do time do São Raimundo e a gente tem que melhorar isso para o segundo tempo. Tá bom, tá certo. Tá aí, portanto, obrigado aí ao goleiro Jefferson, capitão da equipe de Altamira. Beleza, Mina, obrigado aí. Nós te mandamos um abraço, uma boa tarde aqui, olha, quem está acompanhando a transmissão é o meu amigo Alessandro Oliveira. O Alessandro, da assessoria do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais, o STTR, está acompanhando a transmissão, ligado, torcendo pelo Pantera. E também meu amigo Garga Show, rapaz, tá ligado na transmissão. Alô, Garga, aquele abraço, obrigado pela companhia. Tá usando, não? Vamos então aos comentários intermediários desse primeiro tempo, trazendo o nosso comentarista Luiz Carlos Botelho. Ele vai fazer um resumo do que foi esse primeiro tempo de até aqui São Raimundo 2, Altamira 0. Professor Luiz Carlos Botelho. Muito bem, Rony. Nós agora vamos conversar com os senhores acerca do que foi este primeiro tempo entre as duas equipes, a equipe de Altamira e a equipe do São Raimundo. Se olharmos o parâmetro da primeira partida da equipe do Altamira, que nos visita diante do São Francisco, tem uns atenuantes, né? O sol naquele dia começou, o jogo era 3:30 da tarde. Estava um sol causticante. Eu imagino que para nós, eu estava na arquibancada aqui, eu estava junto com o narrador Otto Santos, e a impressão que tínhamos é que tínhamos ali uma temperatura de 38 graus. Agora, dentro do campo, naquele sol, eu tinha a impressão de uns 44 graus ou 43 graus. Tanto prova que, com 22 minutos, a turma estava realmente já esbaforida, não tinha mais pedindo. Aí teve a parada técnica, teve gente até que tomou banho, eu acho. Então, hoje não. Hoje ameaçou chuva, a temperatura mudou. Não ficou abafado, ficou um clima bom para jogar futebol. E o São Raimundo também não vai a desculpa aqui, porque o Altamira jogou no sol quente, se desgastou. Não, não. Houve tempo para repousar, né? E hoje é uma outra história. Agora, nos primeiros 10 minutos de partida, a equipe do Altamira, ela tentou fazer pelas duas extremas, tanto com o Thiago Bala como com o Balão, que o Balão geralmente ele é um meia-direita, mas que está fugindo de vez em quando pela extrema, né, ou ala, como se chama hoje em dia. É um jogador conhecido, um jogador de uma baita experiência. O Balão é como o Endel do São Raimundo, né? Pois bem, então, só que não deu muito certo. E não levou gol, acho que até antes, talvez com uns 7, 8 minutos, porque a equipe do São Raimundo, ela não tinha encontrado, né, ainda, não tinha se assentado no meio de campo para que essa bola fizesse a sua transposição, né, da defesa para o meio de campo, para chegar o ataque. Então, acabava
que a bola, ao chegar ali entre o Max, entre o Léo, né, às vezes até o próprio Wendel, a coisa não dava certo. E se perdia o passe, a bola não estava chegando, na realidade, nem ao Matheus e nem ao Thiago. Então aí, a equipe do Altamira, na base da Valentona, aliás, os dois zagueiros, eu já disse isso, eles têm altura, não adianta jogar por alto, tem que jogar embaixo, né, no chão. E aí, o que é que aconteceu? A equipe do São Raimundo, a partir dali, teve logo uma oportunidade, ainda com uma bola na cabeça, que foi cruzada pelo Wendel, e o jogador Max, que vinha na carreira, ele ficou tranquilo, ele e o goleiro, mas eu acho que ele se precipitou e aí acabou cabeceando em cima do goleiro. Essa foi a primeira grande chance. E depois, numa jogada toda trabalhada no meio de campo, foi a primeira grande jogada, a bola chegou no Wendel, que deu aquela quebra de asa, e quando o cara, na caída, que ele viu que ele tinha espaço para penetrar na área, ele fez a falta no Wendel. E aí o Wendel mesmo ajeitou a bola com todo carinho, né? E antes, o próprio Wendel, ali por volta eu acho que entre 20 e 21 minutos, ele recebeu uma bola pela esquerda, dominou, ficou ele o goleiro. Eu digo, saiu o gol, porque ali estava configurado. Ele acabou perdendo o tempo da bola, chutou e o goleiro acabou defendendo. Mas na falta, eu sempre digo, quando eu vejo o jogador ajeitar a bola com carinho, parece que ele está, é um momento sagrado do jogador. Eu sempre vi isso, né? Aqui tinha um jogador que ele fazia isso com tanto carinho que vai sair o gol. O goleiro ficava tremendo. Chamava-se Arapixuna. Ele passava quase 2 minutos. Era preciso o árbitro, né? Ir lá, cobrar e tal, apitava. Ele ajeitava com carinho aquela bola. Ele, sabe, botava de um jeito que geralmente ela ia pro fundo do barbante. Então, quando o Wendel partiu para a bola, ela subiu, ele deu uma curva muito leve na bola e ela ganhou altura e foi para o ângulo sem nenhuma chance. Não dava, o Jefferson não tinha como chegar na bola. Foi um gol, como a gente diz, uma cobrada de mestre. Aliás, que no Brasil, hoje nós temos uma dificuldade muito grande de bons cobradores de falta, né? Nós tínhamos exportação até a década de 80, mais ou menos, né? Você tinha Gerson, tinha Rivelino, tinha Zico, enfim, né? Era um monte, Marcelinho Carioca, você tinha uma penca de jogadores, mesmo até aqui em Belém, né? Tinha o Tito no Paysandu, na equipe, tinha um Hertz na equipe do Remo. Nós tivemos aqui em Santarém, sabe, Arnaldinho Chulapa. O Arnaldinho, quando pegava na bola numa falta, a barreira, sabe, ficava, era aquilo de bater e ver sair o gol. Então, hoje é complicado, a gente não vê mais, não se treina mais bater falta, e é uma arma para o gol. Pois bem, com a batida do Wendel fazendo 1-0 aos 25 minutos, a partir dos 25 minutos, o São Raimundo, então, um gol sempre faz bem, né? Enquanto o Altamira se desarvorou, né, tudo aquilo que eles vinham mais ou menos segurando, né, tentando segurar mais na defesa, só sair na base do lançamento, se desarvorou, partiu para cima, abriu espaço no meio de campo, e aí, se abriu espaço no meio de campo para o São Raimundo, esse meio de campo do São Raimundo ainda vai melhorar muito. Ele não jogou 30% do que eu acho que ele é capaz de jogar, até porque é a primeira partida. Mas eu imagino que daqui a mais uns 3 jogos, esse meio de campo ele vai fazer, como a gente diz, vai fazer miséria. Pois bem, então, o São Raimundo então passou a tocar. Com 1-0 passou a dominar, passou a ser senhor das ações, passou a tomar conta do meio de campo, que eu sempre digo, o meio de campo ele é o coração do time, ele é a víscera maior do time. Então, a partir daí, a bola começou a sair. Foi quando, pelo lado direito, houve realmente uma tabela pelo lado direito entre o Wendel, o Max, até o próprio Wendel que chegava, e ele foi na linha de fundo, o Max foi na linha de fundo, deu ao Léo, o Léo chegou praticamente antes da bola sair, meteu ela rente, aquele cruzamento como tem que ser, rasteiro, passando na cara do gol, na frente do gol. E aí, o Luquinha estava pelo lado esquerdo, só fez, poderia até ter dominado e entrado com bola em tudo, mas
bateu de chapa, como tem que ser, porque também eu já vi muito cara que chega com um gol aberto e acaba chutando por cima do travessão, né? Então, ele chegou, bateu de chapa, meteu a bola dentro do gol, fazendo 2-0 e dando, a partir daí, uma tranquilidade para a equipe do São Raimundo. Então, 2-0, eu acho que é um placar, sem dúvida nenhuma, que mostra superioridade, né? A criação de jogada, o São Raimundo poderia sair agora, está com 4-0, mas 2-0 está de bom tamanho. E a expectativa agora do segundo tempo que vai começar, a expectativa que o São Raimundo possa ampliar e possa fazer aquilo que a gente chama saldo de gol, que lá no final ele vai ser muito importante. Ok, Rony. Tá certo, tá aí, portanto, a análise desse primeiro tempo com o nosso comentarista Luiz Carlos Botelho, conhecido carinhosamente como Tio Lalá. Ele agora vai tomar uma água, né, Tio Lalá? Enquanto a gente se prepara aí para o reinício do segundo tempo, vai rolar a bola aqui no Estádio Colosso para o segundo tempo de até aqui São Raimundo 2, Altamira 0. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço aí para quem está assistindo a gente. Rolou a bola no Colosso! Segundo tempo começando para São Raimundo 2, Altamira 0. Deixa eu aproveitar e mandar um abraço aqui para meu amigo Farinha, rapaz, lá no Planalto Santareno. O Farini e a sua esposa Margarete estão ligados com a gente, acompanhando aí a transmissão e torcendo, claro, pelo Lucas, que é de lá da terra, né? Então, um abraço aí pro Farini, obrigado pela sintonia. Zagueirão Farini. Quem também está ligado aqui na transmissão é meu amigo, o professor Jabert, lá da UFOMPA. Jabert está parabenizando aí a nossa transmissão, né? Dizendo que está muito bom o sinal e está curtindo a narração aí da I9, a transmissão da I9. Valeu, obrigado, Jabert. Grande vascaíno, está sofrendo com o Vascão. Quem também está acompanhando a transmissão é meu amigo Bebeto, rapaz. Grande Jean, o Bebeto e o time da Malve. Todinho ligado com a gente. O time da Malve está disputando o Campeonato Paraense Sub-20 de futsal lá em Belém. E o Bebeto está acompanhando aí a nossa transmissão. Um abraço aí para o Bebeto. Boa sorte aí para o time da Malve, que é lá de Altamira, viu, Tio Lala? E está disputando o Paraense lá em Belém do Pará. Um abraço a todos vocês aí. Obrigado pela companhia. Muita gente também no Facebook, né, do São Raimundo, na fanpage do São Raimundo. Muita gente também ligado com a gente aí pelo Facebook. Muito obrigado pela transmissão. Um abraço a todos. Pessoal curtindo aí. Até aqui, São Raimundo 2, Altamira 0. Vem, Altamira. As sociais da equipe do São Raimundo, comandado aí pelo Júnior Tapajós, que é conselheiro alvinegro. Tá certo, um abraço aí pro meu amigo vereador Júnior Tapajós, que deve estar também ligado com a gente aí na transmissão. Já temos aí praticamente 12 minutos jogados nesse segundo tempo. São Raimundo agora posicionado à nossa esquerda da cabine de transmissão, Altamira à nossa direita. Altamira toca a bola ali no setor de defesa. Bola com o número 3, Wellison. Zagueirão grandalhão Wellison. Fez o lançamento, tentava o ataque. Cortou ali o Ramon, lateral direito do São Raimundo. Ainda o Altamira. Tentou o Thiago Bala. Errou o passe. Recupera o Altamira. Aí a bola com 9. Taperaçu, Ariane Taperaçu, tentou esticar para o ataque. São Raimundo retoma. Aí do Altamira. Balão Marabá. Fez o giro, sofreu a falta. Balão Marabá tem história no futebol paraense, né? Muitos clubes já no currículo, né, Tio Lala? Muitos clubes. Por onde passou muito bem, é um jogador alto, né? Tem uma visão de campo muito boa, muito bom jogador. Aí vem ele com a bola. Balão Marabá. Retrocedeu. Bola com Belete. Tentou o centroavante Taperaçu, a bola vai direto para as mãos do goleiro Jader. Sem pressa nenhuma. Ele abre lá na esquerda com o lateral Railson. Recebe Max e Sandro. Canhotinho, vem ele pro ataque. Fez a finta, sofreu a falta. Não. Mandou seguir o árbitro Silvério.
Retoma o São Raimundo. Ô Mina, não houve mudanças nas equipes, né, nesse intervalo de jogo, né, Mina? Não, não. Nenhuma das duas equipes. Tudo certo. Como começou. Começou. Aí, portanto, a mesma onzena do início do jogo e agora sofre falta aqui o zagueirão Wellison. Ele que é grandão, rapaz. É um guarda-roupa o zagueirão aí, né, Mina? Guarda-roupa. Daquele de quatro portas. Vem o Altamira. A onça guerreira de Altamira. Buscando aí diminuir o placar. Até aqui São Raimundo 2. Altamira 0. Balão Marabá agora ficou irritado. Com a falta. Zoom Telecom. O melhor da internet e fibra ótica na sua casa. Já temos aí 5 minutos jogados desse segundo tempo. Só Raimundo tentava o ataque. Não deu em nada. Sai jogando o time de Altamira. Wellington. Olhou os companheiros. Fez um lançamento longo para o ataque. Ganhou ali o Taperaçu. Centroavante habilidoso. Tentou no centro da área. A bola brigada ali na pequena área. Reclama uma falta ali o Taperaçu. Tá se contorcendo ali no gramado. O árbitro Silvério mandou seguir agora um empurrão. Um empurra-empurra ali no centro do gramado. Clima esquentou ali. O que que houve aí, Mina? Olha, catiripapo é o chamado, né? É, verdade. Eu só vi ali já o Rubens, porque o jogador da equipe do São Raimundo sofreu a falta, e o Silvério marcou. E o pessoal de Altamira, não contente pelo aquele lance lá na área, né? Que o jogador da equipe caiu, eles pediram o pênalti, mas o Silvério deu o lance normal. E aí, na sequência, na saída de bola, o jogador Alvinegro sofreu a falta e o Rubens agrediu ali. O Silvério está só com o cartão amarelo na mão. Vamos aguardar. Ele ficou lá de longe, só observando. Deve pintar o amarelo para alguém aí. Me parece falar ali num ponto eletrônico com alguém. Ele está falando ali, mas eu vi benzinho, foi o 6. Ele vai dar. Ele vai dar para o 2. Está mostrando alguma coisa ali o centroavante, o Ariano Taperaçu, dizendo que foi tocado lá na área. O árbitro Silvério me parece meio perdido, ele não sabendo para quem. É, mas ele está conversando com o Vanaldo aqui, e deve sobrar para o 2 também. Aliás, foi uma confusão, né? É. E o Wendel levou o amarelo ali. O Wendel levou o amarelo... Acabou sobrando pro Wendel. Acabou sobrando pro Wendel por reclamação. E vai sair pro 6. Eu tô aqui de olho e vi que o 6 agrediu realmente. É o Chipaia. Foi é exatamente o Rubens. Esse aí. Portanto, amarelado também o Rubens Chipaia, não é isso? Exatamente. Então, 2 cartões amarelos no lance. O Wendel por reclamação e o Chipaia pela falta cometida ali. No jogador do São Raimundo. Então nós temos aí 2 cartões amarelos. Saiu mais um cartão amarelo ali. Pro 2. Davi. Davi. É. Ou David. É. É David o nome dele, mas chamo pra ele de Davi, que é o rei. Então o rei Davi tá amarelado. Tá. Então 3 cartões amarelos para o Altamira: David, Rubens, Chipaia e Nino, o número 10. E 2 cartões amarelos para o São Raimundo. O André Cabeça e o Wendel.
Verdade, para controlar o jogo, né? É. E agora o árbitro Silvério dá a posse de bola ali para o São Raimundo, entregando nas mãos do goleiro Jader, que dá um chutão para frente. Reiniciado o jogo aqui no Colosso Tapajós. Já temos aí 8 minutos, depois de quase 12 minutos de paralisação. 1 minuto e meio. E agora a falta marcada ali para o time do Altamira. Preparado ali o número 7, Balão Marabá. Vai jogar na área do Pantera. Preocupando ali o Jader. Aí Balão Marabá jogou na área. Olha o Ataperaçu, tentou a cabeça. Não alcançou, a bola saiu pela linha de fundo. E estava só o Railson lá na marcação. Estava só o Railson realmente. Foi uma saída de bola errada ali do Ramon. E o Oswaldo chamou. Ei, Ramon, tá 2-0. Não faça mais isso. É, não pode vacilar. E 9, na cobertura da segundinha, é emoção de primeira. Secreta, sex shop, moda íntima. Aí o goleirão Jader tem tiro de meta para cobrar. Já temos aí 10 minutos desse segundo tempo. Segue São Raimundo 2, Altamira 0. Partida válida pela segunda rodada do Grupo A, da segundinha do Campeonato Paraense. Olha aí, o Altamira chegando, centroavante, Arianta Perassu bateu à esquerda do goleiro Jader. Pela linha de fundo, mais uma jogada perigosa da onça de Altamira, Mina. É verdade, uma jogada perigosa em velocidade. O Railson foi ali exatamente para a defensiva e acabou se machucando no lance. Jogo parado, departamento médico da equipe alvinegra já correndo para atender o rapaz. Aliás, que é o doutor Leonardo Berreta, que está exatamente hoje a serviço no departamento médico da equipe do São Raimundo. Família alvinegra, né? Doutor Thelmo iniciou isso em outrora e agora seu filho está como médico alvinegro, doutor Leonardo. Quem foi que perdeu essa jogada deles? O Arianta. Ah, o Arianta. Aí, portanto, doutor Daniel Berreta, filho do doutor Thelmo, Léo, né? Leonardo. É o Léo. O Daniel, o Léo, os dois são filhos do doutor Thelmo, né? Os dois, Seven. E os dois são médicos, rapaz. Isso, que coisa, rapaz. Não. Hoje é o Leonardo. Tá certo. Parece ser um pouquinho mais sério ali a contusão do zagueirão alvinegro. Tá recebendo ali atendimento médico. E a gente vai mandando um abraço aí para quem está acompanhando a nossa transmissão, ligado aqui no canal da I9, no YouTube. Olha só, tem uma galera aqui, rapaz, todos ligados aqui, mais de 15 mil televisores ligados em Altamira, Brasil Novo e Vitória do Xingu. É o Valbério Botelho, o Dilson Pereira, presidente do São Raimundo, o Maurício Nascimento, diretor da Band Altamira, o Marquinho Nascimento, que é o proprietário da Band Altamira, e o Elivan Santarém, que é diretor de esporte da Band aí de Altamira. É realmente uma turma bacana que está ligada, acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado aí, viu, pela companhia, né? Pessoal aí lá de Altamira realmente curtindo a transmissão e acompanhando aí, torcendo pela Onça Guerreira lá de Altamira, com certeza. Muito obrigado pela sintonia. Já temos aí 12 minutos do segundo tempo. Vem o Altamira com o zagueirão Wellison. Tentou o ataque. Rapaz, o Bala pensou que a bola ia sair e não saiu. Decidiu correr atrás da bola e sofreu a falta. Falta para o Altamira cobrar aqui pelo setor de ataque, lado esquerdo de ataque. Posicionado o Balão Marabá, vai jogar na área. Sempre procurando ali o centroavante Taperaçu e os zagueiros que são altos, como já destacou o nosso repórter Minael. Balão Marabá preparado. Ataque perigoso para o Altamira. Aí vem o Balão. Jogou na área, bola desviada. Olha aí, ainda o perigo. Tirou a zaga do São Raimundo. Não vale mais nada.
Não estava mais valendo? Já tinha dado falta ali em cima do goleiro Jader. Exatamente. É isso, Mina? Exatamente. Falta em cima do goleirão Jader. Marcou o Silvério Ferreira Pinto. Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Muito bem, olha, no primeiro tempo nós batemos o banco do São Raimundo. E agora, nesse segundo tempo, se o técnico Anderson Pereira, do Altamira, quiser fazer alguma substituição, ele tem na sua disposição o número 12, Geilson, o 13, Tadeu, o 14, José Felipe, o 16, Henrique, o 17, Riquelme, 18, Vinícius, o 19, Ilgner, o 20, Akson, o número 21, Lucas, e o 32, Vitor. Aliás, falando em Akson, um abraço aí para o meu amigo Adson Pinto. Grande Adson, acompanhando a nossa transmissão, com certeza. Ô Mina, você poderia explicar para a gente a questão da substituição, Mina? Como é que é o esquema da substituição aí? É, até agora... Só aquecimento lá dos jogadores, né? Tanto de São Raimundo quanto de Altamira. São 5 substituições, mas o treinador só tem 3 paradas para fazer as 5. Perfeito. Ou então, olha só, as 3. Vem o São Raimundo. Ataque perigoso, a bola foi longa, saiu pela linha de fundo. Muito forte lá o lançamento do Ramon para o Thiago. Muito forte mesmo, a bola saiu pela linha de fundo. Nosso amigo Lobato também está acompanhando aqui o trabalho da equipe da Inove. Vem o Altamira, Rubens Chipaia. Esticou para o centroavante Arian Taperaçu. Ele é grandalhão, chegou ali o 4 do São Raimundo, rapaz. Cabeça. O cabeça, o André Cabeça, deu um bico para fora. Usou a cabeça para afastar o perigo. Vem o São Raimundo. Tentava ali o Thiago, trombou, perdeu a bola. Vini Altamira com o Rubens, já recupera o São Raimundo. Agora sim, o Silvério deu falta ali no centroavante, Thiago. Aqui na linha divisória do gramado. 16 minutos jogados nesse segundo tempo. Por enquanto, São Raimundo vai vencendo e vai conseguindo os 3 primeiros pontos, largando na frente. Aqui no grupo, é o grupo A da segundinha do Parazão. Esse grupo A tem apenas 3 equipes, né? São Raimundo, São Francisco e Altamira. Lembrando que a segundinha deste ano conta com 23 equipes, são 4 grupos de 4, né, Tirola? E um de 3, que é justamente o grupo dos clubes santarenos. E só sai uma vaga. Tirola, chegamos a 17 minutos desse segundo tempo. Como é que o senhor está vendo o jogo até agora? O jogo parece que está meio morno, né? O jogo caiu um pouco na sua mobilidade, no seu correr. O Altamir, olha. Segurei o Tirola, estava chegando o São Raimundo, mas estava impedido ali. O ataque do São Raimundo. Uma boa jogada do Wendel, meteu de calcanhar ali para o lateral esquerdo. Era o Railson, né? Mas não estava valendo mais nada. O Bandeirinha deu impedimento, confirmado pelo árbitro central. Prossiga, Tilolá. Se ele volta na jogada, ele aproveitava essa jogada, mas ele parou aí e ficou impedido. Bom, eu quero... Duas coisas me chamaram a atenção até aqui. A primeira delas é... Eu acho que o coordenador de arbitragem, ele tem que conversar com os árbitros. Eu vi no jogo passado o mesmo erro, sabe? O árbitro, ele tem que acompanhar, ele tem que correr. Olha, a bola chega na linha de fundo, depois da intermediária, e o árbitro ainda está na intermediária adversária no meio de campo. Então, houve um lance que deu aquela confusão, aquele diz que me diz, que empurra, empurra, por culpa do árbitro. Porque a jogada lá pareceu um pênalti, porque o cara levantou São Raimundo muito pé. Só que o jogador meteu a cabeça na bola. Entendeu? Então, o que houve ali?
O que houve foi o seguinte, ele estava longe, o árbitro estava quase no meio de campo, ele não teve como acompanhar. Então é preciso ter preparação física para acompanhar os lances, isso é muito importante. Muito bem, agora um ataque perigoso do Altamira, que bateu o escanteio, a bola foi tirada com perigo pelo goleiro Jader. Pela linha de fundo, o Altamira bateu o escanteio. Já retomada a posse de bola pelo Pantera. Mas foi um ataque perigoso do Altamira, Mina. Ah, com certeza, e o Jader teve que fazer uma plástica exatamente ali para evitar a queda do seu arco e dar aquela tranquilidade do marcador para a equipe do Pantera. Tá certo. Um abraço, meu amigo Darlison Gomes. Darlison está acompanhando a nossa transmissão lá no... Não sei se em Belterra ou no hospital regional onde ele trabalha, mas está ligado na transmissão. Um abraço, Darlison. Vem o Altamira com o lateral esquerdo, Rubens Chipaia. Tomaram o pirulito dele. Agora ele resolvendo marcar nada. Zagueirão Wellison retomou, saiu jogando aqui com o goleirão capitão. Fernando Luiz. Para Alexandre. Abriu aqui para o 7, Balão Marabá. Esticou até o Taperaçu. Tentou passar, a bola foi tocada pela lateral. Arremesso lateral para o time do São Raimundo. E 9, na cobertura da segundinha, é emoção de primeira. Esse é o plano. Volta o Altamira. Nino. Abriu para o Taperaçu. Ele é grandalhão, rapaz. Mas é habilidoso, né, Tilola? É, ele é um bom jogador. Agora o São Raimundo Vinha para o ataque. Cortou a zaga do Altamira. Aí o Balão Marabá. Abriu para o Rubens. Lateral esquerdo, Rubens Chipaia. Para o 8, Belete. Bateu de longe, a bola saiu pela linha de fundo. Arriscou ali da intermediária o Belete. Bola saiu à esquerda do goleirão Jander. Ele teve que pedir desculpa ali para os companheiros mesmo, exatamente, porque o tiro saiu muito ali, fora da direção do gol do goleiro Jander. Um abraço para o Joelson. É, o Joelson está acompanhando aí, torcedor alvinegro, Joelson Monteiro. O zagueirão São Raimundo está sentindo alguma coisa ali, Mina. Cãibra. Caeté. É cãibra. Caeté. São Raimundo perigosamente trocando figurinhas aqui na zaga. Agora sim, despachou para o ataque. Retoma o Altamira com o Belete. Tentou o Nino. Caeté se recupera. Ainda com, mesmo com cãibra, ganhou a jogada ali. A bola vai saindo mansamente pela lateral. Arremesso para o São Raimundo. 21 minutos jogados desse segundo tempo. Permanece o placar do primeiro. Até aqui, São Raimundo 2. Altamira, 0. Me parece, Tiro Lá, que o jogo deu uma mornada, deu uma caída que o São Raimundo caiu muito. O Wendel, né, sumiu do jogo. O São Raimundo caiu muito agora no segundo tempo. E em razão disso, o meio de campo está perdendo as bolas, não está chegando. E a equipe do Altamira cresceu no jogo. Tanto prova que já criou uma oportunidade cristalina, que foi obrigado o goleirão da equipe do São Raimundo fazer uma grande defesa, porque senão... Já teriam feito o primeiro gol. Verdade. Me parece que cansou um pouquinho o São Raimundo, né? Tanto é que o zagueirão já sentiu cãibra ali. O São Raimundo parou um pouquinho de atacar. Não sei se é cansaço, mas parou um pouquinho no jogo. E vem o Altamira. Aí o Balão Marabá. Agora bateu de longe, tentou o gol. A bola saiu muito, mas muito longe da meta do goleiro Jader. Quase na bandeira de escanteio. Caiu de novo ali o Caeté, Mina. Caiu o Caeté, exatamente. Está com problema. Eu acho que é cãibra. Não vai... É cãibra. Já levantou a perna ali. Está na hora de substituir. É. Sentindo realmente muitas cãibras ali o zagueirão do São Raimundo. O Caeté já se levantou. Bora ver se tem condições de continuar. Vai cobrar aí o tiro de meta o goleirão Jader.
Fazenda Surubim, Estrada Barreiras, quilômetro 28 em Itaituba. Vem o Altamira, parece querer gostar do jogo, como disse o Tilolá. Bola alçada na área, subiu o Caeté, desviou de cabeça pela linha de fundo. Tentou afastar o perigo, pegou torto, a bola saiu. Em linha de fundo, é escanteio para o time do Altamira. Vai para lá o Nino, botou a bola embaixo do braço e vai cobrar o escanteio. Aí vem o escanteio, cobrado pelo Nino. Na área, bateu, bate-rebate, é novo escanteio. É, o Jardim saiu ali, exatamente, socando a bola, mas acabou batendo contra o companheiro, cedendo um novo escanteio para Altamira. Exatamente, foi um bate-rebate. Então o Nino segue lá na bandeira de escanteio. Cobrança. Bom. Olha o toque de cabeça, gol! Gol! Da Onça Altamirense! Me parece que foi contra, Mina? Foi contra. Me pareceu contra daqui. É o Thiago. Vamos ver no replay Thiago. Aqui. Olha aí. Eu acho que foi o Thiago. Centroavante Thiago, número 9. Desviou no primeiro pau de cabeça contra o Patrimônio. Um escanteio cobrado pelo Altamira, pelo número 10, Nino. A bola foi fechada no primeiro pau. O centroavante do São Raimundo, Thiago, 9, estava lá, desviou, tentou desviar e acabou metendo contra o gol do goleirão Jander. Diminui o Altamira aqui no Colosso. Aos 25 minutos, agora São Raimundo 2. Altamira tem 1, Mina. Pois é, Nadir errou, exatamente, levou azar lá o Thiago. Ele tentou exatamente afastar e deu aquela casquinha, né? Centroavante tem que estar com muita atenção dentro da área, porque ele pensa logo no gol, né? E acabou batendo contra o Patrimônio. O Thiago levou azar, diminuindo a Altamira 2-1 no placar. Ah, pois é, agora, Tilalá, a gente já comentava agora há pouco, né? Que o São Raimundo pareceu meio cansado no jogo e o Altamira crescia. É, crescia, foi muito claro. E eu pontuei isso aí porque o Altamira estava chegando de uma maneira até certo ponto tranquila, tocando a bola, fazendo o lançamento, indo à linha de fundo, já tinha perdido um gol que numa defesa sensacional do Jader já seria até o gol do empate. Então cresceu muito o São Raimundo, a rigor não deu nenhum chute perigoso, não foi nenhuma vez ainda no segundo tempo na área do Altamira. Então eu acho que tem que acordar, já tem jogador com cãibra, acho que o Monte Alegre tem que ver essa situação. É, me parece realmente cansou um pouquinho no segundo tempo o São Raimundo. E o Altamira se aproveita, embora o Altamira também venha aí de um jogo desgastante contra o São Francisco e de uma viagem, né, também. Mas me parece mais inteiro no jogo. O São Raimundo tem uma falta para cobrar aqui no setor de ataque, lá do direito. Falta sofrida pelo 10, Wendel. Posicionado ali o Max Sandro. É canhoto, vai jogar na área. Aí no detalhe o Max Sandro. 27 minutos de partida. Tem muito jogo pela frente ainda. Com certeza o Altamira vai buscar o empate. Aí vem o Max. Jogou na área, olha o toque. Pegou na mão ali do zagueirão do São Raimundo. O árbitro Silvério marcou a infração. Aí o Thiago Bala. Aliás, o Balão Marabá. Altamira trocando figurinhas aqui na sua, seu setor de zaga. Wellington. Recebe Belete. Aí Balão Marabá. Tentou o lançamento. Bola desviada ali pelo lateral Ramon do São Raimundo. É arremesso lateral para o Altamira. Lá no ataque. Bola cobrada para o 11, Thiago Bala. Tentou ali ganhar o escanteio, não deu. Bola saiu pela linha de fundo. É tiro de meta para o Pantera. 28 minutos jogados nesse segundo tempo. Por enquanto, nenhuma das equipes
mexeu aí nos seus jogadores, nas substituições. Olha. Caeté fez ali uma jogada perigosa agora, né? Mas deu certo, recebeu o Wendel. Já perdeu. Recebe balão Marabá. Abriu para Rubens. Aqui na esquerda. Ele tentou o Nino. Bola cortada ali pela zaga do Pantera. É arremesso lateral. Recebe Belete. Não tá marcando. Deixou para o balão Marabá. Fez a finta. Esticou para Rubens. Vai fazer o cruzamento. A bola saiu. O cruzamento saiu torto. Por trás do gol do goleiro Jader. É apenas tiro de meta para o Pantera cobrar. E 9 na cobertura da segundinha. É emoção de primeira. Laboratório Amazônia. Exames laboratoriais e diagnósticos por imagem. Aí vem novamente o Altamira. Belete, agora com o Nino, meteu na área. Ninguém do Altamira para aproveitar o cruzamento. Goleirão Jader ali com tranquilidade. Recolhe a pelota e sai jogando com o lateral esquerdo, Railson. Aí o Lucas. Fez boa jogada lá, o ataque do São Raimundo, o atacante. Ainda ele, entrou na área. Tomou a frente ali o zagueirão Fernando Luiz. É apenas tiro de meta para o goleirão capitão. É o Jefferson capitão. Aí o Altamira. Sai jogando com o Belete. Para o Ellison. Rubens. Devolve no Ellison. Até o goleiro, capitão. Bola com... Ainda o Altamira. Tentou o ataque. Vai brigar ali o centroavante Arian Taperaçu. Melhor para a zaga do São Raimundo. Com Jader, que dá um chutão para o ataque. Cortou o Alexandre. É lateral para o São Raimundo. A impressão que dá realmente, tio Lala, é que o São Raimundo realmente cansou, né? Como eu ouvi uma voz ainda agora estranha aqui por trás, acabou o gás de São Raimundo. Na realidade, o São Raimundo sentiu, essa é a verdade. Né? A verdade é essa, sentiu, e a equipe do Altamira, vendo isso, cresceu, né? Está melhor no jogo. Sei não, se o São Raimundo... Está preparando ali o número 20, o Altamira. Não souber o que vai fazer, de repente pode sair um empate, porque o São Raimundo tem que tomar uma atitude. Inclusive, eu acho que é hora do Monte Alegre pensar numa substituição. Vai entrar o número 20 aí, Mina. É o Axon. É o Axon. É com K, né? Axon. Isso. Vai sair o 11, Thiago Bala. Já saiu lá pelo outro lado, Thiago Bala. E entrou Axon com a 20. Portanto, a primeira substituição aí no time do Altamira, que coloca um novo gás aí no seu time. Bola desviada, é lateral para o time do Altamira. E olha que não está um sol quente hoje, como estava no jogo passado do São Francisco e Altamira, né? O clima está bem ameno. Já recebeu ali o Axon, a primeira dele. Deu um toque aqui para o Belete. Vai passar o Rubens. Tentou o Axon. Bola foi cumprida. Cortou a zaga do Pantera. O Ellison. Aí o Axon. Aí o Ellison. Belete. De novo o Axon. Olha aí, abriu. Chegou ali o Taperaçu, mais à frente para o lateral. Aí Taperaçu bateu, a bola desviada pela zaga, escanteio.
Que bola perigosa do Taperaçu, rapaz. Ele recebeu ali na entrada da área e deu um tirambaço no rumo do gol. A bola foi desviada ali pelo zagueirão do São Raimundo. O lateral esquerdo, na verdade, né? E a bola saiu em escanteio. Vai cobrar escanteio o Altamira. Altamira com sede de empate. Saiu escanteio. Bola longa, saiu aqui pelo outro lado ali de fundo. Mas, Mina, um ataque perigoso. Mais um do Altamira, Mina. Verdade, Rony. É, tem que acalmar aí a moçada aí, porque a equipe do São Raimundo realmente baixou a guarda ali, as duas linhas estão jogando campo, no seu campo, aí a Altamira se aproveitando aí exatamente para imprensar a equipe do Pandera. Pois é, o Oswaldo Montelec chamou ali o 14 do banco de reservas. Samuel. Portanto, vem aí o Samuel, na equipe do, é sangue novo na equipe do Pantera, já. Bateu ali o Jader, o tiro de meta. Brigou o Lucas. Bola sobrou ali para o zagueirão Fernando Luiz. Aí o Axon matou no peito. Dominou, colocou no chão. Belete. Para o 5, Alexandre. Ele tentava ali o lateral direito. David. Cortou ali o lateral esquerdo do Pantera. Árbitro Silvério manda esperar o lateral. O que que houve ali, Mena? Parece que o jogador do Altamira empurrou o Gandula. É, o Silvério está contornando ali. Bola ao chão, não. Ele está dando arremesso para Altamira. É, o Gandula ficou meio triste ali com o empurrão, me parece. Está andando ali para a bola, muito triste. Vai ser feita a substituição? Vai. Mandou aguardar o Silvério. Tem troca-troca nas duas equipes. Exatamente. Samuel está aguardando aí. Vai sair o meia dúzia do Pantera. Raílson. Portanto, sai Raílson entre o 14. Iago? 14? Ah, Samuel. Samuel. Vai sair ali o 6 de Altamira, o Rubens. Para a entrada do Henrique. Portanto, saindo Rubens Chipaia. No Altamira. Entrou Henrique, é isso? Isso, exatamente. Qual o número do Henrique? O Henrique está com a 16. E entrou mais um aí no São Raimundo, 14. Pois é, o Samuel. Ah, o Samuel. No lugar do Raílson. Tá certo. Do Lourinho. Vem o Altamira. Com o Belete. Já tocou na bola ali o 16, o Henrique. Bola com o Balão Marabá. Para o centroavante Arian Taperaçu. Tentou o drible e perdeu. Sentiu. Perdeu e se jogou ali no gramado. Parece ser cansaço ali já. Vem o São Raimundo, tentando ali o ataque pela esquerda. Bola foi tocada pela zaga, saiu. Lateral para o Pantera. É, na assistência. Olha aí o centroavante lá do Wendel. Centroavante da Perassu se contorcendo de dor aqui. Não dá não. Não dá mais para ele, disse o Mina. Já pediu substituição. Vem o São Raimundo. Tentava ali um lançamento na área. A bola foi desviada, bateu no próprio jogador do São Raimundo. Saiu pela lateral e arremesso para o Altamira. Rio Tapajós Shopping. Completa você. Muito bem. Aí, portanto, o Altamira preparando mais uma substituição. Vem aí o 21. O time Lucas. Do Altamira. É o Lucas. Parece ser sério ali a contusão do centroavante Taperaçu. Não sei se torceu o pé. Não é só o cansaço, não. É cansado. É o meu, ele sofreu aquela contusão, luxação do jogo contra o São Francisco, mas veio para o jogo hoje e sentiu novamente ali o tornozelo esquerdo. É o tornozelo esquerdo, tornozelo, justamente, menino. Mas pode ter pisado ali num, aí dói, um desses buraco. Muitos buracos aqui do Colosso. Que é o que tem bastante agora. É.
Bola brigada ali no meio do campo. Árbitro Silvério deu falta ali no jogador do Altamira. Disse que levou uma cotovelada do jogador do São Raimundo. Tem troca-troca no Altamira, Mina. Exatamente, saiu o Arianta Persu para a entrada do jogador Lucas com a 21. Portanto, 21. Entrou Lucas. 21 Lucas no lugar do Arian e tem mais o 17 aí para entrar. O Alexandre com a 5 para a entrada do 17, Riquelme. Riquelme com a 17. Portanto, Lucas com a 21 no lugar do Arianta Perassu e o Riquelme com a 17 no lugar do Alexandre com a 5. Já foram, portanto, 3 substituições na equipe do Altamira. É, e o técnico Anderson Pereira usou as 3 paradas para 3 substituições, exatamente. Já não tem mais direito a nenhuma, né? Vem o Altamira. Temos aí 39 minutos, 39 já do segundo tempo. São Raimundo vai vencendo pelo placar de 2-1. Vem o Altamira com perigo. Retoma o São Raimundo. Bola esticada para o ataque. Chegou ali o zagueirão Fernando Luiz. Recuando para o goleirão Jefferson Capitão. Que deu um chutão para o ataque. Retoma o Altamira com Belete. Número 8, Belete tentou ali. Abriu com o lateral, bola foi forte, saiu pela lateral. É arremesso para o time do Pantera. Já tirou lá, como é que está o jogo nesse momento? Olha, o jogo ele passa no momento decisivo agora, né? Aquela história da onça beber água. Porque o Altamira cresceu. Está jogando praticamente de igual para igual, porque o time do São Raimundo caiu muito, né, na preparação física, não está correndo. E aí corre o risco do empate ou fazer 3-1, que seria o ideal. Mas o Altamira está vivo no jogo, melhorou muito do primeiro tempo. Então, a coisa está equiparada agora. O São Raimundo pode chegar, porque tem condição, tem qualidade técnica, pode. Mas tem que ter cuidado, que num rebote desse, o Altamira ainda pode empatar. Se bem que estamos no final do jogo. É um placar 2-1. Perigoso. Perigoso, né? Mas tem que ter cuidado. Tá certo. Agora uma falta sofrida ali pelo número 8, Lucas, do São Raimundo. Silvério marcou. Está recebendo ali atendimento médico. O jogador Lucas. Um abraço aí para o meu amigo Gustavo Campos, lá em Belém do Pará. Grande repórter Gustavo Campos. O homem da Sonora Comunicação está ligado aqui na nossa transmissão, fazendo elogios ao narrador. Obrigado, Gugu. Um abraço para você, meu irmãozinho. Tudo de bom aí. Ele que está arrebentando na reportagem lá em Belém, na TV Liberal. Grande Gustavo. Vai receber atendimento fora das quatro linhas aqui, o Lucas. Lucas Cipual. Como é conhecido aí no mundo da bola, aí na região do Cipual. Bom de bola. Aí batida, cobrança de falta feita pelo São Raimundo. Bola ali com o 9, Thiago. Tentou a área, bola por goleirão. Capitão que ia se enrolando ali, rapaz, puxou pelo rabo a pelota, Mina. Verdade, rapaz. O São Raimundo finalmente sentiu vivo ali. Deu ar da graça. Olha lá. Deu ar da graça o São Raimundo no ataque. Olha aí, a rebatida sobrou para o Altamira no ataque. Vem o 10, Nino. Abriu aqui para o 16, é o Henrique. Acabou de entrar no jogo. Belete. Ainda o Henrique. Conseguiu ali o toque, mas o Silvério deu falta no Belete. Já cobrada. Wellison. Balão Marabá. Novamente o Balão Marabá. Abriu aqui para o Henrique. Vai jogar na área. Cruzamento. Tirou a zaga com Caeté. Ainda o Altamira tentou ali o chute, saiu fraquinho nas mãos do goleiro Jader. É, mas tá certo. Fraco mesmo ali para o Jader fazer a defesa. O São Raimundo vai mexer. E 9 na cobertura da segundinha. É emoção de primeira.
Casa do Celular. É barato e sempre será. Muito bem, vem aí o Ariel, Mina. É o 16. Ariel já vai entrar já na equipe do Pantera no lugar do Wendel. É o Wendel que sumiu completamente no segundo tempo. Deve ter cansado já. Aí a bola disputada no meio do campo. Vem o Altamira. Deixou passar ali o 7. O Balão Marabá. A ideia foi boa. Retoma o Altamira. Realmente me parece com mais gás o Altamira. Tirou a qualquer preço a zaga do São Raimundo. Retoma o Altamira. Agora com falta. Caiu ali o Wendel. E vai sair para a entrada do 16, Ariel. Ariel, portanto, com a 16, vai entrar no time do Pantera. No lugar do Wendel, com a 10. No lugar do Wendel. Um abraço aí para o Júnior, o Diego e a família Nordeste, lá na Rui Barbosa. Estão ligados, estão trabalhando, mas estão ligados aí, exatamente no canal da I9, acompanhando aí o jogo do Pantera contra Altamira. Um abraço também para o nosso parceiro Santana, para o Júnior, lá do Filé do Carro. Só o filé. Só o filé. Muito bem, mais uma vez aí, o nosso abraço aí para toda a turma lá de Altamira, TV Cidade RBA, a Band, em alta definição lá em Altamira, Brasil Novo e Vitória do Xingu, né? 5 minutos. Acompanhando a nossa transmissão, 5 minutos de acréscimo, deu o árbitro. Olha, 5 minutos de acréscimo, bola alçada na área do Pantera, tirou o Caeté. Bola vai sair em lateral, Altamira ainda no ataque. Zagueirão Wellison, rapaz, está lá no ataque. Virou atacante. O Altamira vem para cima, vem com tudo, buscando o empate. São Raimundo se segura. Vai ser cobrado lateral. Na área, desviou ali. Olha o perigo, tirou a zaga do São Raimundo. Vem o Pantera com o 9, Thiago. Tentou ganhar ali na corrida, a bola foi desviada. É lateral para o time do Pantera. Um abraço aí para o diretor-geral Marquinhos Nascimento e o diretor de esporte Elivan Santarém, da TV Cidade RBA. E toda a turma acompanhando aí a nossa transmissão ligada aqui no canal da I9 no YouTube. Agora o que foi que houve com o goleiro Jada ali, Mina? Sentiu alguma coisa ali? Vai ser atendido. Goleirão Jada do Pantera está sentindo ali a parte posterior da coxa, me parece, Lola? É, e é sério ali, né? É verdade, é verdade. Um abraço para o Raimundo, né? Lá da Rayana, exatamente. Torcedor alvinegro, torcendo pelo Pantera, ligado aqui na I9, viu, Rony? Grande, seu Raimundo. Um abraço para ele. Família Rayana lá. Tá certo. Gente boa demais, seu Raimundo. Dona Ana, Jonathan e toda a família lá. Tá aí o goleirão Jader no detalhe. Ele tá com a mão ali na coxa. E o Jardel já tá ali, exatamente. São Raimundo só tem uma parada agora, né? Altamira utilizou 3 paradas e fez 4 substituições. São Raimundo fez 2 paradas com 2 substituições. Então tem mais uma parada o Pantera. Né? Zoom Telecom, o melhor da internet e fibra ótica na sua casa. Muito bem, vem o São Raimundo. Essa parada do Jader aí vai acrescentar mais um. É, com certeza. Olha o São Raimundo ali chegando, tá no ataque o Pantera. Bandeirinha deu posição legal. Legal, veio de trás ali. São Raimundo tenta manter a bola no ataque ali. Rapaz, agora uma jogada de capoeira ali, Mina. É, tá valendo tudo. É o lá na hora da onça beber água, né? Zagueirão, exatamente. Zagueirão Wellison ali deu um chega pra lá no atacante São Raimundo. Vem o Altamira. Bola aqui com o zagueirão Fernando Luiz. Tentou o Axon, sofreu falta.
Silvério marcou. Já cobrada. Vem o Nino. Habilidoso meio-campo do Altamira. Abriu lá com o zagueirão Wellison. Tá no ataque o Wellison. Vem o Belete. Altamira buscando aí o seu gol de empate. 48 do segundo. Abriu aqui para o Henrique. Aí o Axon. Ganhou na jogada de corpo. Recuperou o Lucas. Aí vem o Lucas no contra-ataque. São Raimundo pode fazer uma boa jogada. Já perdeu tempo, mas continua com bola. Agora o Lucas sofreu a falta. Ali na intermediária. Tá me ouvindo aí, Caio? Portanto, uma falta ali para o São Raimundo cobrar. Não estou te ouvindo aqui. Na intermediária. É uma falta perigosa, frontal ali ao gol do goleirão Capitão. Bola perigosa realmente. Vem para a cobrança o São Raimundo, pode ser o último lance do jogo. Aí vem a cobrança de falta, bateu por cima do arco do goleirão. Capitão isolou. Não houve perigo. Estamos aí já com 50 minutos. Já se foram 5 minutos dados de acréscimo pelo árbitro. Mas ele acrescentou mais um devido àquela paralisação do goleiro Jader. Então vamos a 51. Vem o Altamira. Ainda tenta alguma coisa ali no ataque. Bola alçada na área, tentou, tirou a zaga do Pantera. Bola perigosa ali na área do São Raimundo, não tinha ninguém para cabecear. O Altamira continua no setor de ataque. Bola com o Nino. Agora a bola rebateu ali no Axon, saiu pela lateral. É arremesso para o Pantera. 51 minutos de jogo. Diretores... banco pedindo aí o final do jogo. E aí está. Apita o árbitro Silvério Ferreira Pinto. Final de jogo aqui no estádio Colosso do Tapajós. São Raimundo vence o time do Altamira Onça Guerreira pelo placar de 2-1 e larga na frente no grupo A da segundinha do Campeonato Paraense. Uma grande vitória realmente do São Raimundo, conquistada no primeiro tempo. Né? Já que no segundo tempo o São Raimundo praticamente não jogou. Vamos então aos detalhes do jogo. Lá embaixo, na linha de campo, repórter Minael Andrade. Mina. Lucas Dayan, duas semanas aí treinando exatamente para a equipe do São Raimundo. Praticamente uma intensivamente, né? Depois aí o Campeonato Santareno, o Oswaldo apostou em você, veio para o jogo. Luquinho acabou marcando para coroar essa estreia, Lucas. Isso, primeiro não tirar de ser Deus, né? Pela vitória, agradecer ao nosso grupo também, que foi competente no jogo todo. Não tá saindo. É, fala a equipe do cara, uma equipe muito qualificada, mas Deus abençoe com nós para sair com essa vitória hoje. Tem um friozinho na barriga, na estreia? É um pouco, né? Tem que ter, é a primeira vez como profissional. Agora só é, na próxima semana, manter o foco e continuar o trabalho. Agora ganhou confiança com esse gol também. É, né? É, agradecer a Deus também de novo, né? E é isso aí, é trabalhar mais para continuar na minha posição. E a família de futebol? É, estão lá, se Deus que estão passando por mim. Beleza, daí portanto o Luquinha estreou na equipe do São Raimundo, na vitória de 2-1, fez o segundo da equipe do Pantera, falou de Cipuá, um abraço para o Nonato e sua família, acompanhando aí a nossa transmissão, já vibrando com a vitória do Pantera na estreia do Campeonato Paraense da segunda divisão. Tá certo, tá aí o Luquinha, portanto é tímido nas palavras, né, Mina, mas muito habilidoso com a bola nos pés. Portanto, final de jogo aqui no estádio Colosso do Tapajós, São Raimundo vence o time do Altamira pelo placar de 2-1. O Altamira foi valente, foi guerreiro. Tentou de todas as formas buscar o empate, mas não conseguiu. E, portanto, sofre a segunda derrota aqui em terras santarenas. O time do Altamira, a Onça Guerreira, lá da cidade de Altamira. Repórter Miranda Andrade está ali com
o zagueirão Fernando Luiz, que vai conversar com a reportagem. Vai lá, Mina. É, o Fernando Luiz, a equipe lutou bravamente aqui, mas não deu para sair com o melhor resultado. Saiu em busca de 6 pontos, vai levando 1 na bagagem aí. Cara, falar um pouquinho sobre o jogo, né? Foi um grande jogo, cara. Eu acho que uma pena que não tenha público no estádio, mas foi um grande jogo, cara. Nossa equipe lutou, brigou bastante pelo resultado, não conseguiu. A gente não vai tirar o mérito do São Raimundo, pelo que trabalhou, pelo que lutou pela vitória. A gente lutou também, cara, da mesma forma. Tentamos levar pelo menos os 4 pontos para casa, vamos levar 1 ponto. Refletir sobre os jogos, fazer uma longa viagem agora, mas que dê tudo certo e que a gente possa fazer uma grande competição daqui para frente. A equipe que vem fazer a sua estreia fora de casa vai levando um pontinho para ganhar confiança aí no restante desta primeira fase da competição. Com certeza, cara, com certeza. Que a gente está esperando uma boa volta para a gente, né, cara? Chegar dentro de casa, fazer os 6 pontos e retornar para a competição com força total. Não foi um mau jogo, não foi um mau jogo. A gente não conseguiu concluir as situações no último terço, ficamos pouco com a bola. Então a gente vai levar as melhores lições desse jogo aqui para dentro de casa fazer melhor. Tá certo. Aí, portanto, o zagueiro Fernando Luiz. Muito bem. É. Aí o Fernando Luiz acreditando que lá no estádio, no seu estádio em Altamira, as coisas podem ser diferentes. E quem sabe o Altamira buscar os primeiros pontos lá dentro de seus domínios. Portanto, final de jogo aqui no Colosso. São Raimundo 2, marcaram para São Raimundo Wendel, cobrando falta aos 25 minutos do primeiro tempo. E o placar foi ampliado pelo Lucas Cipual aos 35 minutos, escorando o cruzamento do centroavante Thiago. O Altamira descontou com um gol contra, marcado pelo centroavante do São Raimundo, Thiago, de cabeça aos 25 minutos do segundo tempo. Placar final, portanto, São Raimundo 2, Altamira 1. O São Raimundo agora é líder do seu grupo com 3 pontos ganhos. O São Francisco tem 1. E o Altamira também tem 1, sendo que o Altamira já tem 2 jogos na competição. Vamos então dar uma rápida faturada, Tirolá, e já já a gente volta com os seus comentários finais acerca desse jogão de bola aqui no Colosso. Em Santarém, somos 10 mil associados. Mas isso é mais que números. Somos pessoas acreditando que dá para ser melhor. Buscando juntas por alternativas mais inteligentes e sustentáveis. Comemorando e preparando nossa 4ª agência na cidade. Fazendo do Sicredi a maior instituição financeira daqui. Somos 10 mil e esse número vai aumentar. Vem pro Sicredi. Aqui o seu dinheiro rende um mundo melhor. Tá querendo comprar um celular? Então fala com quem entende. Vem pra Casa do Celular, a única franquia do país especializada em celular e não para de crescer. São várias lojas espalhadas por todo o Brasil com as melhores marcas e sempre com uma oferta melhor do que a outra. E mais, se você não tem cartão de crédito, não tem problema. Pode fazer na hora o cartão Casa do Celular e pagar em até 10 vezes sem juros. Eu não falei que aqui é diferente? Fala com o Darlan e vem, ó. Vem aqui com o Safadão pra Casa do Celular. Aqui é barato e sempre será. Muito bem, já estamos de volta aqui no Colosso do Tapajós. Já estamos aqui em Santarém de 18 horas e mais um minuto. Final de jogo, vamos então aos comentários finais. Rony. Oi, Mina. Estou com o técnico Oswaldo Monte Alegre aqui. Vamos ouvi-lo. Finalizar aqui exatamente por baixo dessa vitória da equipe do São Raimundo. Como é que você analisa essa vitória? Oswaldo parecia tranquilo no primeiro tempo. Na segunda etapa, o São Raimundo acabou baixando a guarda e Altamira se aproveitou, diminuiu e no finalzinho aí foi aquele Deus nos acuda. Como é que você avalia exatamente a postura do seu time na partida de estreia? A avaliação foi positiva pela vitória.
Mas eu não gostei, principalmente no segundo tempo. A equipe foi bem no primeiro tempo, tocou, trabalhou bem a bola, né? Marcou bem e no segundo tempo a gente deixou a desejar, né? E falha nossa, um gol contra, que eu trabalho muito nos treinamentos, a bola parada a favor e contra, e a gente ainda leva, a gente ainda faz um gol, né? Mas é do futebol, a equipe dos caras jogaram muito no segundo tempo. E eu disse, desde o começo, ei, o futebol do cara é pegar a bola na área, entendeu? E o time não captou essas nossas conversas. Mas foi bom, a estreia foi boa, já passou com os 3 pontos. Agora a gente vai corrigir, volta amanhã no trabalho e vamos corrigir para o próximo jogo, a gente não pecar como pecamos no segundo tempo. A equipe sentiu fisicamente alguns jogadores? Olha, a equipe dele já tinha estreado contra o São Francisco, já estava mais solta, né? O nosso foi o jogo de estreia, né? Claro que jogamos bem o primeiro tempo, mas alguns jogadores sentem, principalmente a parte física. No caso do Lucas, né? O Luquinha chegou atrasado, né? No nosso plantel. O Léo também chegou. Foram dois que mais sentiram, principalmente o Léo. Né? O Léo sentiu muito, o Léo não saiu mais para o jogo. Né? Eu tinha uma peça de reposição, mas segurei ele lá, porque a peça que eu tinha de reposição tem qualidade, mas muito jovem, 17 anos. Então, conversei com ele, pedi calma para ele, ele aguentou até o final, mas... uns 2, 3 jogadores ainda sentiu muito cansaço porque chegaram atrasados no plantel. É, você já disse que gostou da postura do time, principalmente no primeiro tempo, né? Já no segundo caiu um pouco de rendimento. No próximo sábado já tem um compromisso, o clássico da cidade, né? O São Raimundo fazendo a sua segunda partida na competição. Vai dar para corrigir esses dias aí o que a equipe acabou pecando no jogo de hoje? Hoje é terça, né? Já tem 3 dias aí de trabalho, 2 dias e um só. Já mais leve, né? Vamos tentar corrigir, até porque o time teve postura. Foi mal no segundo tempo, mas o time teve postura, fez os balanços certos que a gente pediu, falhou um pouco no momento já de cansaço, mas a gente vai corrigir, se Deus quiser, um clássico, o Raifran, um jogo à parte, e vai ganhar aquela equipe que errar menos, e eu vou tentar corrigir a minha equipe para errar menos nesse jogo. É pela vitória. O resultado sempre é positivo, não adianta você jogar bem e perder, né? Nós não fomos tão bem no segundo tempo, mas conseguimos o resultado onde tivemos chance de fazer até o placar mais elástico no primeiro tempo. Tá bom. Tá aí o técnico Oswaldo Monte Alegre. Tá certo, Mina. Obrigado pelas informações. Vamos então ouvir aí a análise final do nosso comentarista Luiz Carlos Botelho acerca do jogo São Raimundo 2, Altamira 1, Tilolá. Muito bem. Vamos então fechar nossa participação. Dizendo o seguinte, eu acho que o São Raimundo, e concordo em parte com o que o Oswaldo Monte Alegre falou, eu vejo assim, ele falou assim, eu tinha um jogador para colocar no lugar do meu atleta que estava em campo, que cansou, mas ele é muito novo, tem 17 anos, eu falei com ele para ele esperar um pouco. Eu acho que quando o atleta ele é preparado, ele está no plantel, idade... ela não funciona muito, não. Porque, por exemplo, o Luquinha chegou atrasado, né? Eu não sei a idade dele, mas jogou muito bem, fez até gol, entendeu? Então, isso é muito... a idade é muito relativa. O Pelé foi campeão com 16 anos, campeão do mundo. Então, acho que se tinha o garoto e o outro, ficou se arrastando, porque estava se arrastando em campo, tinha tirado e tinha colocado o garoto. Estava ganhando, né? E era, a situação era mudar para ver se melhorar, porque realmente... caiu muito a equipe do São Raimundo no segundo tempo. A verdade é essa. Altamira foi para cima, conseguiu fazer diminuir para 2-1, né? Até um gol. Concordo com o Monte Alegre, se treina. Futebol é assim, se treina, mas às vezes dá zebra. Luiz Carlos. Oi. Deixa só fazer uma observação com relação à fala do Oswaldo, talvez ele não tenha se explicado bem. É que ele se referiu que o Luquinha era jovem, cansou. Mas ele apostou, ele disse, dá para continuar, seria o Luquinha. Ele tinha uma peça de reposição no banco, mas ele achou que o Luquinha daria conta dos 90 minutos. Ah, tá certo. Pois bem, então, o que acontece agora? Vamos agora fazer aqui uma analogia de como será para frente. Olha só, domingo, o São Raimundo venceu, tem 3 pontos. Se ele vence, ele vai a 6 e ele vai jogar em Altamira por um empate. Não é? Exatamente, a tabela está na tela aqui já me ajudando. Então é isso, o São Raimundo hoje tem 3 pontos, né? Tranquilo. Se ele vence o São Francisco, ele vai a 6. Ele vai jogar pelo empate lá.
para fazer 7, porque a equipe de hoje aqui, o Altamira, só pode chegar a 7. Ela está levando apenas um ponto para lá. Mas ela tem dois jogos lá, um contra o São Francisco e um contra o São Raimundo. Se ela vencer os dois, vamos admitir, ela vence os dois, ela tem 7. Com o que fez aqui, com 6 lá, é 7. O São Raimundo pode chegar a 7, vencendo o jogo aqui do domingo. Se ele vencer o São Raimundo, ele vai jogar lá pelo empate para fazer 7. Se ele vencer o jogo, ele está classificado, ele vai a 9. Ninguém pega ele, é 3, 6, 9. Tá? Agora, se o São Raimundo empata com o São Francisco domingo, São Francisco vai a 2, o São Raimundo vai a 4. Aí o São Raimundo vai precisar vencer lá. Porque se o time de Altamira vencer o São Francisco, ele fica bem na foto. Ele vai a 4 pontos, ele iguala e vai para a decisão com o São Raimundo. Quer dizer, nesse momento o São Raimundo ele é o time que está em melhores condições de chegar. Isso é um olhar lá na frente, né? Eu sempre costumo olhar lá na frente. Agora, para isso, tem que fazer uma boa partida de São Francisco. E a gente sabe que Raifran é Raifran. Não adianta aqui querer fazer prognóstico. Não. Raifran é o clássico da nossa terra. O São Francisco pode estar com um time novo. O Raimundo pode estar com um time que não está bem no momento. Não sei, mas quando chega no campo, a coisa muda, aquele ímpeto, aquela vontade da tradição que vem, né? Desde que os clubes existem, Raifran, é Leão e Pantera, e aí, sabe, é difícil fazer um prognóstico, mas veja bem, esse empate que a Altamira leva para lá não tira da competição totalmente, é preciso que a gente diga isso, né? Ele pode vencer os dois times lá, São Francisco e Raimundo, e a 7 pontos. Mas vamos deixar para domingo, quando a gente vai ter, então, o Raifran. E a partir do Raifran, a gente pode fazer já o que será preciso. Sábado. É sábado, né? Ah, é sábado o jogo, o Raifran. Tá certo. É sábado à tarde. Desculpem. Então, aí a gente pode fazer uma previsão do que pode as duas equipes, Santa Arena, fazer lá. A verdade é, a decisão vai acabar lá em Altamira. Vai lá em Altamira. Muito bem, então era isso. Acho que o São Raimundo está de parabéns. Foi difícil, foi, mas venceu. É importante, faturou 3 pontos. E vamos agora aguardar o sábado, quando teremos o Raifran. Boa tarde a todos. Tá certo, boa tarde, Tiro Alá. Muito obrigado pela sua participação conosco, comentando o jogão de bola aqui ocorrido nesta tarde e noite de sábado, de terça-feira, aqui no Colosso do Tapajós. Tivemos aí, portanto, São Raimundo 2, Altamira 1. O São Raimundo jogou e venceu com o futebol de Jader, Ramon, Caeté, André Almeida e Railson. Depois Samuel, Léo Santarém, Lucas Dayan, Wendel. Depois Ariel e Maxi Sandro, Thiago e Matheus. O Altamira perdeu com Jefferson, capitão, David, Wellington, Fernando Luiz, Riquelme, Alexandre, depois Riquelme e Rubens Chipaia, depois Henrique, Balão Marabá, aliás, Belete, Nino e Balão Marabá, Arianta Perassu, depois Lucas e Thiago Bala, depois Axon, técnico Anderson Pereira, do Altamira, e técnico Oswaldo Montalegre, do São Raimundo. Bem, amigos, para você que ficou ligado conosco, nosso muito obrigado pela sua companhia, pela sua sintonia também. Estaremos juntos no próximo sábado, se Deus quiser, em mais uma transmissão, em mais um golaço de letra da I9, transmitindo o clássico da Amazônia entre São Raimundo e São Francisco. Até lá, um abraço a todos, boa noite. Valeu, galera! E
Em Santarém, somos 10 mil associados. Mas isso é mais que números. Somos pessoas acreditando que dá para ser melhor. Buscando juntas por alternativas mais inteligentes e sustentáveis. Comemorando e preparando nossa quarta agência na cidade, fazendo do Sicredi a maior instituição financeira daqui. Somos 10 mil e esse número vai aumentar. Vem pro Sicredi. Aqui o seu dinheiro rende um mundo melhor. Tá querendo comprar um celular? Então fala com quem entende. Vem pra Casa do Celular. A única franquia do país especializada em celular e não para de crescer. São várias lojas espalhadas por todo o Brasil com as melhores marcas e sempre com uma oferta melhor do que a outra. E mais, se você não tem cartão de crédito, não tem problema. Pode fazer na hora o cartão Casa do Celular e pagar em até 10 vezes sem juros. Eu não falei que aqui é diferente? Fala com o Darlan e vem, ó. Vem aqui com o Safadão pra Casa do Celular. Aqui é barato e sempre será.